Oi, ok, oi, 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 ok. Hoje da Casa Rosada. Não, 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 não
Oi, oi, oi. Vamos começar, ok? Se tem vontade de chamar o meu lá embaixo, tá? Certo. Bom trabalho com o amigo. Tem um banco aqui também. Futebol cearense é assunto nosso, não lembra? Uma ótima tarde a você que a partir de agora acompanha a FCF TV. Falamos da cidade de Juazeiro do Norte, Arena Romeirão. Início da Série B cearense, Cariri e Itapipoca abrindo a competição aqui direto da Arena Romeirão. Você já pode acompanhar as duas equipes entrando em campo para esse duelo de estreia do Estadual Cearense Série B. O time do Negro Anil contra a equipe do Garoto Travesso. O Cariri buscando chegar a primeira vez à elite do futebol estadual. E o Itapipoca, o Itão, pensando em retornar à elite do nosso futebol na temporada de 2025. Aqui ao meu lado, Jonas Damasceno, que estará comigo nessa transmissão, fazendo os comentários desse confronto, Cariri e Itapipoca. É jogo de estreia, Jonas, o time do Cariri com Adelmo Soares, um treinador que vem de um outro centro trabalhar aqui no futebol caririense pela primeira vez, e o Itapipoca, comandado pelo experiente Vladimir de Jesus, que podemos aguardar desse confronto, que pensam esses treinadores para esse jogo de estreia, abertura da Série B cearense. Uma ótima tarde, Jonas. Boa tarde a todos, boa tarde, Leandro. Expectativa de um grande jogo, né? Essa segunda divisão, essa Série B, que pela expectativa, Leandro, aí vai ser um campeonato acirrado, um campeonato duríssimo, mais um ano, né? E esperança de um grande jogo. A equipe do Cariri a gente já conhece, tem um projeto grandioso. Tem um grande treinador, o Adelmo, que fez grandes trabalhos lá pro lado do Pernambuco. A equipe do Itapipoca sempre forma grandes equipes também. À frente, o Vladimir, que é um técnico conhecido aqui do futebol cearense. Então, expectativa de um grande jogo essa tarde aqui na Arena Romeirão. É isso, expectativa de um bom confronto. Cariri e Itapipoca, equipes posicionadas, sendo nesse momento executado o hino nacional aqui na Arena Romeirão para o início dessa partida. Quem está conosco lá por baixo é o repórter Tony Souza, que passa para a gente agora os primeiros detalhes de Cariri e Itapipoca, esse confronto de abertura da Série B cearense. Boa tarde, Tony Souza. Boa tarde, Leandro. Boa tarde, amigas e amigos da FCF TV, time do Cariri que busca pela primeira vez jogar a Série A do Campeonato Cearense. Um time novo, caçulinha do futebol estadual e que aqui na região do Cariri vai representar a terra do Padre Cícero, apesar de estar treinando na cidade do Crato. A grande novidade do time é o atacante Daxon, jogador que estava no futebol maranhense, mas que deixou o Maranhão para tentar ser artilheiro da segundona do campeonato cearense. Atacante Daxon, um dos últimos reforços anunciados pelo time do Cariri, pensando nessa Série B do estadual cearense. Pelos lados do Itapipoca, jogadores conhecidos também, o Eduardo, lateral, né, Jonas? Esteve aqui defendendo o Barbalha na primeira divisão do ano passado, o zagueiro Túlio, já com passagens pelo futebol do Ferroviário, o Calcaia também, atuando agora no time do Itapipoca. Bons jogadores, é a promessa de bom jogo essa tarde aqui na Arena Romeirão, onde a gente acompanhou, na verdade, o hino municipal, né, o hino do estado do Ceará, e nesse momento sendo executado o hino nacional brasileiro. Thank you.
Tá aí então a execução do hino nacional brasileiro. As equipes perfiladas aí no centro da nossa tela, você pode acompanhar. E a partir de agora você pode também interagir conosco através do nosso chat aqui na FCF TV, deixando a sua torcida para o Cariri, para a equipe do Itapipoca, mandando a sua mensagem. Leandro. Pois não, Tony. A gente está aqui com o Betinho, que hoje está interinamente no comando, já foi técnico do Itapipoca, mas hoje está interino, é auxiliar do Vladimir Jesus, está cumprindo uma suspensão ainda referente à punição do campeonato do ano passado. Como é que vem esse Itapipoca, uma equipe que já está há algum tempo sem jogar a elite do futebol cearense, Betinho? A expectativa é das melhores. O professor chegou no Itapipoca fazendo um trabalho muito bom. E a gente espera que hoje os atletas possam cumprir todo o trabalho que foi feito dentro desses 25 dias e a gente possa executar e fazer um grande jogo hoje aqui em Juazeiro. Muito obrigado, Betinho. Ex-jogador de futebol, já teve passagem, inclusive, no Guarani de Juazeiro e hoje assume interinamente aí por conta de uma suspensão do técnico Vladimir de Jesus. Leandro. Bem lembrado, o Vladimir vai cumprir essa suspensão, né, por uma expulsão ainda na disputa da Taça Fares Lopes do ano passado, comanda o time ali na beira de campo, Betinho auxiliar do Vladimir, aí pelos lados do time do Itapipoca. Vamos conhecer então as onzenas, como vem a campo o time do Cariri, o Negro Anil, que subiu da terceira divisão ano passado, né, vice-campeão da Série C, vem para a disputa da Série B com a onzena mandada a campo pelo Adelmo Soares. Esse é o 11 que manda a campo o treinador do Cariri. 1 para Flaismar, 2 Pará, 3 Will, 4 Charles, 5 para Da Silva, 6 para Breno, 7 Rafinha Paulista, 8 Conrado, 9 Daxon, 10 para Maxwell e 11 para Alexandre. Esse é o time do Negro Anil, que encara o Itapipoca, comandado pelo Vladimir de Jesus, que tem hoje ali à beira de campo o Betinho. E vem da seguinte forma, então, o garoto travesso para esse confronto diante do Cariri. 1 para Otávio, 2 para Eduardo, 3 Túlio, 4 Amadeu, 6 para Diguinho, 5 para Bruno Felipe, 7 Vitor Ribeiro, 8 para Rafael Bizinga, 9 Valtinho, 10 Wilker e 11 Leomi. Comanda esse jogo essa tarde aqui o quarteto de arbitragem, vai comandar essa partida. É o seguinte, que já está aí na tela, o Werley Rodrigues, auxiliado pelo Damião Souza e o Charles Silva, e o Ferreira Júnior é o quarto árbitro do jogo. Jogadores vão se posicionando ali no centro de campo. Leandro. Teremos um minuto de silêncio, é isso, Tony Souza? É, um minuto de silêncio, vai ter confirmado daqui a pouquinho. A informação é que foi o pai de um árbitro que faleceu. A gente vai já confirmar, Leandro. A gente está aqui ao lado do técnico do Cariri, Adelmo Soares. Esse time do Cariri, que vocês querem fazer história, Adelmo, pela primeira vez, colocar esse time numa primeira divisão. Claro, nós não viemos aqui a Juazeiro para fazer turismo. Nós viemos a trabalho. Esperamos que a gente possa entregar para a nossa diretoria, para o nosso torcedor, um trabalho de excelência, né, com conquistas. Né? Mas primeiro temos que jogar, temos que provar. Eu espero que já a partir de hoje nós possamos ter esse perfil de equipe que foi preparado durante toda a pré-temporada. Obrigado, Adelmo Soares, técnico do Negro Anil, Leandro Santos. Treinador do Cariri, falando também com a nossa equipe, a equipe da FCF TV, que vai estar acompanhando toda a Série B do Estadual Cearense. Hoje a abertura da competição aqui na Arena Romeirão, na cidade de Juazeiro do Norte. Onzenas escaladas, Jonas. Dá para perceber aí o que pretendem tanto Adelmo como Betinho, Vladimir, para Cariri e Itapipoca, Jonas? Eu acredito que a equipe do Itapipoca, Leandro, vai vir mais na defensiva, né? Vai esperar, vai estudar o jogo, jogando fora de casa. Sabe que a equipe do Cariri montou uma excelente equipe. E eu acredito que o Vladimir, juntamente com o Betinho, que vai ficar ali à beira do campo, vai esperar, vai estudar ali os primeiros 10, 15 minutos, para poder ver como vai suportar taticamente a equipe do Cariri. Acredito que o Adelmo vai colocar a equipe do Cariri para frente, já para tentar pressionar aqui a equipe do Itapipoca. E a gente acredita que o Itapipoca vai estudar, vai esperar um pouco. Tudo pronto, tem bola rolando. Começa o jogo aqui na Arena Romeirão. A saída de bola é do time do Cariri, que já trabalha aqui pela direita. Tá ali com a posse da bola o Maxwell. Chega o time do Itapipoca marcando bem ali em cima, forte o Leomi. Chegou fazendo ali uma carga excessiva para cima do jogador parado, o time do Cariri, cometendo a primeira falta de jogo, apenas
22 segundos jogados, já acontece aí a primeira falta no confronto. Tá lá na bola o Charles. Charles, zagueirão Charles, outro que defendeu o time do Barbalha, né, na primeira divisão do ano passado. É um dos últimos, se não o último reforço anunciado pelo time do Cariri para a disputa dessa Série B estadual cearense. Já cobrado, ganha ali um novo arremesso manual o time do Negro Anil. Tá lá na bola o Pará. O time do Itapipoca, como fala o Jonas, adotando essa postura defensiva nesse comecinho de jogo. Tem agora a posse da bola, Leumbi. Chegou o Maxwell, recuperou bem. Trabalha a bola ali, rente a linha lateral. Por baixo, limpo na bola, o Wilker recupera para o time do Itapipoca. Vem no contra-ataque, passou pelo primeiro. Ainda tentou a finta para cima do Da Silva. Foi tocado, foi ao chão. Recebeu ali também a falta. Tem falta favorável ao time do Garoto Travesso aqui pelo lado esquerdo. Na bola, o Wilker. Chegou por ali também o Leumi. Organiza ali a barreira o árbitro Wilker Rodrigues. Apenas um homem na barreira do time do Negro Anil. Time posicionado ali próximo à meia-lua da grande área do Flaismal. Autorizada a cobrança. O Wilker bateu a meia altura. Facinho para a defesa do time do Negro Anil, que recupera com o Conrado. Tenta trabalhar ali com o Breno. Volta um pouco mais da Silva. Devolve no Conrado. Prefere começar aqui atrás. Will. Verte com o Charles. Faz o lançamento aqui na frente com o Alexandre. Fez a finta, passou bem pelo primeiro. Vai tentando chegar ali à grande área. Foi tocado por baixo. Chegava ali o Amadeu. Uma boa jogada do Alexandre. A jogada individual. Procurou ali invadir a grande área do time do Itapipoca. Chegou o Amadeu. Não quis saber de brincadeira. Assinalou aqui. Acabou tocando a bola, mas não foi na dele a arbitragem. Assinalou a falta. É falta favorável para o time do Cariri. Tá lá na bola o Conrado. Cinco homens da equipe do Cariri na grande área. O Otávio, preocupado ali, organiza a sua barreira. Orienta os seus companheiros. Pode pintar boa chance para o time do Cariri. Autorizada a cobrança. Vem o Conrado para a bola de perna canhota. Mandou fechadinho. Otávio de soco chegou ali para afastar. A sobra ainda é do Negro Anil, da Silva. Abre lá na canhota com o jogador que é o Alexandre. Tem cruzamento na área da Agson. Túlio chegou travando ali. Pegou o rebote ainda do Dagson. Acabou chutando para a linha de fundo. É só tiro de meta para o time do Itapipoca. Leandro. Pois não, Tony. Só informação sobre o minuto de silêncio. Homenagem póstuma a duas pessoas. O senhor Marco Antônio Martins, vice-presidente da Federação Catarinense de Futebol. E também do pastor Ivan Linhares, que é pai do assistente de arbitragem aqui do Ceará, Zaqueu Linhares, que faleceu hoje. Portanto, homenagem póstumas a essas duas pessoas. O minuto de silêncio antes do jogo de Cariri e Itapipoca. Leandro. Está aí confirmada então a informação da homenagem póstuma de um minuto de silêncio antes da partida. Chegou ali o Itapipoca cometendo a falta. Tem falta para o time do Cariri. Primeiros minutos, equipe se estudando. Cariri já teve aí essa primeira chance numa cobrança de falta. Tem agora mais uma vez a posse da bola. Lançamento longo lá na frente, buscando o Dagson. A sobra ainda é com a equipe do Cariri. Conrado foi ao chão. Recupera o time do Itapipoca. Vai saindo com ela o Bizinga. Amadeu. Dá o tapa ali no meio, buscando o jogador que é o Wilker. Chegaram dois na marcação, acabaram cometendo a falta. Na verdade era o Léo Mir que tentava ali o domínio. Foi ao chão, ganhou a falta pro time do Itapipoca, já cobrado. Diguinho. Tentou o tapa ali na frente, buscando o Valtinho. Botou ali o chapéu, pediu uma falta.
foi na dele a arbitragem. O Cariri já retoma. Lá pela canhota, está com a posse da bola o Breno. Ainda Breno, tocou no meio com o Conrado. Da Silva faz a virada aqui na direita, está livre por aqui o Pará. Deu tapinha no meio, Maxwell. Tenta a inversão de jogada. Boa bola, vem o Cariri, invadiu a grande área. Otávio saiu bem. Saiu ali para catar firme a redonda. Uma boa virada de bola do time do Cariri. Aparecia ali o Conrado, tentou o domínio, ajeitou para a finalização. Mas chegou bem o goleirão do time do Itapipoca, salvando esse bom momento, esse bom ataque do time do Cariri. Alexandre na disputa, pediu a falta. O árbitro está assinalando ali lateral para o time do Itão. Diguinho. Leumi. Tentava o domínio ainda, Itapipoca recupera o time do Negro Anil, que sai jogando no contra-ataque. Maxwell tem espaço, tem liberdade aqui pela direita, vai conduzindo a bola. Passou pelo primeiro, tentava o tapinha na passagem ali do seu companheiro, recupera a defensiva do time do Itapipoca. Leumi deixa a bola com o Diguinho. Volta um pouco mais, recomeça aqui atrás com o Amadeu. Bruno Felipe abriu lá na direita com o Túlio. Tem ali pertinho o Eduardo. Cortou para o meio. Vira aqui com o Diguinho. Viu passando lá na frente livre o Leomir. Tentou o lançamento, acabou tocando errado. Recupera o Negro Anil. Pará que está com ela. Tentou o passe aqui na frente, buscando o Daxon. Ajeita de peito ali para o Alexandre. Recupera o Itapipoca. Lançamento bom aqui para o jogador que é o Valtinho. Vem na linha de fundo por baixo, limpo só na bola. Chegou por ali o Charles. Daí entrega de volta a posse de bola para o time Itapipoca, né, Jonas? Olha aí novamente o lance do Charles. Limpo na bola. Dá um chutão lá na frente, não consegue trabalhar a bola. Entrega a posse de bola para o time do Itapipoca. Mas já recupera o Cariri. Daqui a um pouquinho o Jonas opina. Vem de novo o time do Negro Anil. Breno. Tabelou, recebeu, faz o lançamento. Daxon tentou o domínio, invadiu a grande área. Daxon! De novo Otávio apareceu ali, catou firme. Não deu chances para o atacante do time do Cariri. Olha só o lance mais uma vez. O Daxon dá o tapinha para limpar do zagueirão. Chegou antecipando. Catou firme ali o goleiro do Itapipoca. Já vem de novo, Cariri, aqui pela direita. Pará, foi ao chão, pediu a falta. Tem falta o time do Negro Anil. Eu falei do lance do Charles, Jonas, que deu um chutão, mas a gente percebe o Cariri ocupando mais o campo de ataque. Quando toca a bola, consegue chegar bem ali na área, né, Jonas? É, Leandro, o Cariri tá bem postado. Dá pra ver já que é, o sistema tático da equipe do Cariri, que é, joga ali no 4-1-4-1, duas linhas de 4 ali, que a maioria dos técnicos jogam hoje. Você vê que o da Silva procura fazer essa saída de bola, fica à frente dos dois zagueiros ali, e o Daxo jogando mais centralizado aqui na frente. Mas fazer esse tipo de jogada, a ligação direta, eu acho que não é a maneira mais correta para o Cariri chegar, e sim fazer essa saída de bola com transição e velocidade pelos lados do campo. E o Cariri está bem postado, ocupando bem os espaços aqui, tanto na parte defensiva como chegando bem no ataque. Olha a cobrança de falta, chegou afastando a defesa do time do Itapipoca. É o que opina aqui a Joyce Oliveira. Itapipoca não se encontrou ainda. Thiago Timão, vamos Itapipoca! O pessoal vai interagindo aqui, mandando sua mensagem no chat do canal da FCF TV. Participe também conosco, se inscreva no nosso canal, compartilhe a nossa transmissão e fique ligadinho na abertura da Série B do Estadual Cearense. Olha o da Silva. Tem ali o domínio no meio de dois, acabou sofrendo a falta. Pois não, Tony? Leandro, você falava aí do Charles. O Charles é um jogador que foi revelado pelo time de casa
E, curiosamente, teve oportunidade com o técnico Vladimir de Jesus, que hoje é técnico do Garoto Travesso, era o técnico do Icasa. Em 2015, ele foi considerado a revelação do campeonato cearense da primeira divisão e depois foi para o Grêmio, jogou sub-23 do Grêmio, do Santos, passou pelo futebol do Botafogo da Paraíba, até voltar para a região do Cariri, onde defendeu Guarani e Barbalha recentemente. Olha o Cariri. Da Silva, capitão, tentando o lançamento ali, buscando o Conrado. Sobrou no Daxon, bateu! FCF TV, futebol cearense é assunto nosso. Tentava ali mais uma vez o Daxon, né, Jonas? A bola tá sempre procurando o camisa 9 do time do Cariri. Sempre bem acionado ali no ataque do time do Negro Anil. É, Leandro, na realidade o Cariri ele está montado justamente em função do esquema para o Daxon, né? Dois atletas rápidos pelo lado do campo, o Daxon fica mais centralizado, como a gente vê bem aí no posicionamento tático da equipe do Cariri, e o Itapipoca é como a gente vinha prevendo, tá esperando esses 15 minutos aí, estudando a equipe do Cariri, tá dando muito espaço para o Cariri sair com essa bola com velocidade, mas tem que chegar mais. O Itapipoca ficar só esperando para tentar sair só no contra-ataque, vai ter uma hora que não consegue, né, aguentar. Mas a gente sabe que, geralmente, o time quando vai jogar fora de casa, Leandro, tem essa postura, né? Mas o que eu tô achando positivo também na equipe do Itapipoca, pelo menos está tentando, é porque quando rouba essa bola, Leandro, no seu campo defensivo, ele procura sair em velocidade. Tem alguns atletas rápidos também aqui pelo lado do campo, mas precisa ter mais paciência, procurar controlar mais o jogo e se encontrar. Primeiro 10, 15 minutos é de estudo, mas ele precisa ter mais um pouco de tem uns jogadores muito, estão muito afobados ainda ver quando a gente vê eles com a posse de bola. Então precisa equilibrar mais esse jogo, manter mais a posse de bola e dar mais velocidade para poder equilibrar o jogo, porque até o momento, esses primeiros 12, 15 minutos aí, o Cariri está bem postado e já chegou várias vezes, e o Daxon já chegou duas vezes ali praticamente em condições de finalizar bem. Então tem que ter cuidado ali a equipe do Itapipoca para não dar esses espaços e tentar se achar o mais rápido possível dentro do jogo, porque está dando muito espaço à equipe do Cariri. Eu concordo aqui, o torcedor, o João Batista, 10 minutos o Cariri parece mais solto no jogo, mais à vontade, joga em casa aqui na Arena Romeirão, diante da sua torcida, está aqui fazendo um barulho nas arquibancadas, torcendo pelo time do Negro Anil. Cariri, como disse o Jonas, tenta sair na velocidade. O Itapipoca, aparentando, está um pouco nervoso ainda nesses primeiros minutos de jogo aqui na Arena Romeirão. Recupera o Cariri. Rafinha Paulista abre lá na canhota com o Breno. Tem um jogador do Itapipoca aqui no chão. O Wilker. Parece ter sido atingido ali no rosto. O árbitro chega lá para observar, autorizar o atendimento médico do jogador do time do Itapipoca. Enquanto isso, ó, o Adelmo chamou ali o pessoal do Cariri para conversar pertinho, ao pé do ouvido. O pessoal também tomar aquela água. Paralisação do jogo. 13 minutos jogados. 0-0. E a gente passa aqui pelo nosso chat. Vê aqui as mensagens do nosso torcedor, o Clenildo Roger, na torcida pelo time do Itapipoca. O Gleilson Roberto acompanhando a gente lá de São Paulo, torcendo pelo Garoto Travesso. A Vanusa Epifânio na torcida pelo time do Cariri. A Milena pedindo aqui um alô para sua mãe, acompanhando sempre, desde o ano passado, os jogos do Itapipoca aqui na FCF TV. O torcedor do Itapipoca ligadinho conosco, acompanhando a nossa transmissão. O torcedor já sabe, futebol cearense é assunto nosso. Tudo pronto, o Wilker deu aquela saidinha de jogo. Reiniciada a partida, Charles. O Charles não quer saber de sair jogando, Jones. Dá logo o chutão lá na frente. Em alguns momentos desse, né, entrega na bandeja ali a posse de bola para o time do Itapipoca. Mas é justamente o que a gente vinha falando, né, Leandro? Eu acho que essa jogada aí, o Cariri está se precipitando. Tem o da Silva, que tem uma boa saída de bola, joga como primeiro volante ali, como a gente diz, fazendo aquele
aquele elo ali entre a defesa e o meio campo, então essa bola tem que passar por ele. Então eu vejo dessa maneira, o zagueiro do Cariri não pode estar fazendo essa ligação direta, tem mais um pouco de paciência para fazer a transição rápida. Olha o Itapipoca, chegava, tentou ali a finalização de longe, o Wilker mandou direto para a linha de fundo, é só tiro de meta para o goleiro Flaismar. Aí o replay, né? Tentava ali a finalização a princípio. O Valtinho, a bola sobrou no Wilker. Tentou de perna direita. Mandou direto para a linha de fundo. Tiro de meta já cobrado. Vem lá o Cariri. Tentava o Breno. Acabou ganhando ali o arremesso manual. Daxon subiu ali na disputa. Estava livre ali o Amadeu, deu um chutão, acabou entregando a posse de bola para o time do Cariri, que tem novo lateral para ser cobrado. Sem pressa, está por ali o Breno. Ele é a opção do Da Silva, se movimenta por ali também o Rafinha. Daxon, deu um toquinho, buscando o Conrado. Recupera o Itapipoca. Tenta o lançamento, buscando ali o Valtinho. A sobra é do time do Cariri. Alexandre. Paralisa ali mais uma vez o jogo. O árbitro Werley Rodrigues. Tem um jogador do Cariri no chão por ali. Torcedor aqui perguntando, Jonas, o que você acha do retorno do Maxwell Cariri? Menino de Pouso Alegre, Minas Gerais. O Maxwell é um bom jogador. E ele está procurando se movimentar bem aqui, Leandro. Esse primeiro 17 minutos, a gente vê ele tentando se movimentar. É um atleta que está procurando, buscando o jogo. Vem buscar essa bola aqui junto com o Da Silva. Ele tá esses primeiros minutos, é um dos atletas aí da equipe do Cariri que a gente vê que está procurando aqui construir o jogo. E ele já criou umas boas chances aqui. É um bom jogador. Eu acredito que o Cariri tem muito a ganhar com esse atleta aqui esse ano. E lá vem o Cariri, cruzamento na área. Chega Eduardo para afastar ali o perigo. A sobra ainda do time do Negro Anil. Breno abre com Rafinha. Tenta o passe no Conrado. Trouxe ali para o meio. Chegou o Bizinga tocando por baixo. Acabou sofrendo a falta. É falta para a equipe do Garoto Travesso. Pessoal perguntando pelo Dalvan. Dalvan, um dos destaques do time do Negro Anil na Série C cearense, né? Está começando aí a partida no banco. É a opção do Adelmo Soares para esse confronto aí do Cariri diante da equipe do Itapipoca. Leandro. Pois não, Tony. E tá no aquecimento, viu? O Dalvan tá no aquecimento aqui no Negro Anil. Não sei se o Adelmo Soares está pensando em fazer alguma modificação nesse primeiro tempo, mas é o único atleta do banco de reservas que está aquecendo nesse momento no Cariri. Boa observação do Tony, verdade. 18 minutos de jogo, o Dalvan já tá ali no aquecimento. Jogador habilidoso, meio campista. Muita gente imaginando até que o Dalvan sairia como titular, né? Mas começou aí como opção do Adelmo Soares. Continua sendo atendido ali o jogador da equipe do Itapipoca. E você pode continuar interagindo conosco, compartilhando a nossa transmissão, se inscrevendo também no canal da FCF TV. Até porque futebol cearense é assunto nosso. Você vai ficar ligadinho aqui acompanhando todos os jogos da Série B cearense. Amanhã aqui nessa mesma arena é dia de clássico caririense. E Casa e Guarani, Guarani e Casa se enfrentam pela primeira vez de forma oficial na nova arena aqui na cidade de Juazeiro do Norte. Hoje é dia de Cariri, hoje é dia de Cariri contra Itapipoca. E lá vem o Itão, Eduardo. Tocou errado. Recupera o Breno. Tenta o passe ali na frente buscando o Daxon. Tá lá o Túlio. Começa tudo ali atrás com o Otávio. Tem aqui a opção do Amadeu. Já tenta pressionar o time do Cariri. Amadeu toca aqui pertinho com o jogador que é o Diguinho. Primeiro final de semana pós-carnaval, a torcida do Cariri puxando aí um axézinho bacana aqui nas arquibancadas. Boa presença de público, Tony? Dá pra perceber isso aí por baixo? É, o público melhorou bastante, chegou a batucada aqui agora há pouco, mas ainda é um público pequeno, né? O Cariri que é um time novo,
aqui em Juazeiro do Norte, público pequeno aqui na Arena Romeirão, para a estreia do Campeonato Cearense da Série B, que a gente está chamando aqui de um Campeonato Cearense de luxo, viu, Leandro? Com o número de times que já passaram pela elite do futebol alencarino, é uma Série B de luxo 2024. Verdade. Bons jogadores do nosso futebol cearense estão nas equipes que disputam essa Série B. Olha Itapipoca chegando. Lançamento na área, cortou ali a defesa. Já sai jogando o Cariri com o Rafinha lá pela canhota. Aparece ali o Breno. Preferiu segurar ali a jogada o Rafinha. Toca no meio com o da Silva. Experiente da Silva. Tentou a virada de jogo aqui no Alexandre e mandou direto para a linha de lado. O time do Cariri que tem um Itapipoquense bem conhecido. É Leonardo, né? Leonardo também é um dos atletas que estão aí no elenco do time do Negro Anil. O time do Cariri que tem aqui novo arremesso manual. Observa aqui o jogo parar. Aparece ali pertinho o Conrado. Tentou o domínio. Chegou cortando o Bizinga. Sai jogando Itapipoca. Aí tocou errado. Olha o Conrado de longe. Bateu de perna canhota. FCF TV, futebol cearense, é assunto nosso. Não é aquela finalização precisa, Jonas, mas é um time que vai buscando, né? Tem espaço, abriu ali, mesmo que de longa distância, tenta a finalização o time do Cariri. É, o Cariri tenta chegar, Leandro. Acho que tá faltando é ter mais um pouco de tranquilidade também. A gente vê alguns momentos, os atletas querendo fazer essa ligação direta e a gente vê que não tá dando resultado, né? Então, eu acho que o Cariri tem que ter um pouco de paciência, fazer essa transição rápida, mas passando ali de defesa, passando por da Silva, pelo Conrado, fazendo com que essa bola chegue com velocidade nos seus atacantes. Não adianta estar fazendo a ligação direta. Outro fator, Leandro, positivo que eu estou achando da equipe do Itapoca é que já deu para soltar mais seus atletas. A gente viu que a gente esperava que os primeiros 10, 15 minutos, né? A equipe do Itapipoca e estudar a equipe do Cariri, e aconteceu isso, e agora a gente já vê, Leandro, a equipe do Itapoca mais ofensivo. O Vladimir ali, juntamente com o Betinho, né, a gente viu que já adiantou mais as linhas da equipe do Itapipoca, tá jogando muito mais próximos ali, defesa, meio campo e ataque, então quando o Itapoca tá roubando essa bola, tá saindo com velocidade, não tá mais só esperando a equipe do Cariri, tem que ter cuidado só para não deixar espaço, porque o Cariri procura sair com velocidade. Mas dá pra ver, Leandro, também que o jogo tá um pouco amarrado. A gente sabe também que é o calor, tá muito quente aqui em Juazeiro, né? Principalmente a equipe do Itapoca, né? É uma viagem longa de Itapoca até chegar até aqui, então atrapalha um pouco da parte física. Mas dá pra ver que o Itapipoca já avançou mais suas linhas ali e tá chegando, tá incomodando mais um pouco a equipe do Cariri, agora a equipe do Itapipoca. Tem a chance aqui numa oportunidade, cobrança de falta. Sempre na bola ali o Wilker, o Leomi, para mandar essa bola alçada na área do goleiro Flaismar. Abraçar o pessoal aqui acompanhando lá em Itapipoca, lá no conjunto 31 de março, Marcelo Lima, na torcida pelo time do Itão. Autorizada a cobrança. Leomi. Tentou o lançamento na área, saiu ali o Flaismar de soco para afastar a bola. Sobrou com o Eduardo. Tem novo lançamento, cruzamento aqui no segundo pau buscando o Valtinho. Ele ajeita mais atrás, bateu de canhota, Wilker mandou direto para a linha de fundo. Chegou então. Bateu de primeira ali o Wilker. Você acompanha aí o replay. Cobrança de falta, afastou o Flaismar. Na sobra o Eduardo fez um novo cruzamento. Valtinho já não tinha condições ali, ajeitou mais atrás para a chegada do Wilker, bater de perna canhota, mandar para fora. 24 minutos e meio, momento da parada da hidratação, como falava aí o Jonas, temperatura alta aqui na nossa região do Cariri, momento também dos treinadores conversarem, acertarem as equipes nesse primeiro tempo, o Betinho ali à beira da linha comandando o Itapipoca, a gente lembra o Vladimir está cumprindo aí suspensão automática. Você pode acompanhar também aí alguns bons momentos até aqui desse confronto Cariri-Itapipoca. O Adelmo Soares também conversando com seus comandados ali à beira de campo. Leandro. Pois não, Tony. E aí eu vi o chute do Wilker
E lembrei de um famoso camisa 10 do garoto travesso, rapaz, o Dema. Ele também jogou o Ceará, mas teve bons momentos pelo time do Itapipoca. É o Dema, que é contemporâneo do Jonas, né? Quando o Jonas jogava aí também futebol, aí que no futebol cearense, várias equipes que o Jonas passou, o Dema estava em plena atividade. Jogador, eu já vi muitas vezes o Jonas marcando o Dema, viu, Leandro? Teve um pessoal aqui no chat que perguntou, cadê o Dema? Jogador de muita identificação com o time do garoto travesso. Dava trabalho o Dema em campo, Jonas? Rapaz, Dema era um excelente jogador, viu, Leandro? Tive a oportunidade de jogar várias vezes contra, marcando o Dema, e era aquele jogador chato. Não parava um minuto e dava tapa, e brigava, e empurrava. Era um jogador que tinha um grande talento, se movimentava muito, excelente jogador. Leandro, é aqui só pra gente falar um pouco assim desses primeiros 25, 24 minutos aí. Até os 15 minutos, a equipe do Cariri, pra mim, dominou. Chegou aqui duas vezes com o Daxon, com a oportunidade de finalizar. Mas parece que depois dos 15 minutos, a equipe do Cariri se afobou um pouco, Leandro. Dá pra ver que parece que tá um pouco impaciente. A gente tá falando aqui que precisa ter essa saída de bola com transição rápida, mas estão tentando fazer a ligação direta. Principalmente quando o zagueiro pega na bola, onde poderia fazer essa jogada com o Conrado e com o próprio da Silva. E dos 15 minutos em diante, a equipe do Itapipoca viu que deu para conhecer bem o sistema tático do Cariri, que dava para encarar, e foi soltando seus atletas, adiantou suas linhas. A gente já vê a equipe do Itapipoca, né? Quando rouba essa bola, sai com velocidade, ocupa mais o campo ofensivo, consequentemente o campo defensivo da equipe do Cariri, equilibrou o jogo a equipe do Itapipoca, e o Cariri parece que está um pouco impaciente, está tentando fazer essa ligação direta, que está facilitando aqui para a defesa da equipe do Itapipoca. Dema lenda, diz aqui o Marcelo Lima, depois que ele passava óleo de andiroba nas pernas, virava um canhão. Dema e seus cabelos esvoaçantes, figuraço Dema, jogador com muita identificação com essa equipe do Itapipoca. Tentava ali, acabou cometendo a falta em cima do jogador que era o Will. O pessoal do Itapipoca vai reclamando ali. E amarelou. Pintou o primeiro cartão amarelo do jogo para quem, Antônio? Vitor Ribeiro, camisa 7 do garoto travesso, recebendo o primeiro cartão amarelo da partida. Mandar um alô para a galera lá de Caririaçu, a terra da Serra de São Pedro, ligadinho aqui na torcida pelo time do Cariri. Menino bom em São Paulo, torcendo pelo time do Itão. O pessoal vai interagindo conosco, mandando aqui o abraço, seu alô através do chat da FCF TV. Acompanhando a abertura do estadual cearense em sua Série B. 28 minutos, tem cobrança de falta aqui o time do Cariri, tá na bola o Charles. Faz o lançamento, buscando ali o Rafinha, subiu de cabeça. Apareceu o Diguinho. Dá o chutão ali de trás, não quer saber de brincadeira. Vai para a disputa da bola o Wilker. Ele, o da Silva. Melhor para o capitão do time do Negro Anil. Acabou sofrendo a falta por ali. Chegou o Bruno Felipe. Deu uma escorada nas costas do da Silva. Acabou cometendo a falta. Já cobrado. Will. Abre com o Rafinha lá na esquerda. Tenta a jogada com o Conrado. Devolve no Rafinha. Daxon, vem buscar o jogo. Abre aqui na direita. Tá com ela o Alexandre. Já viu a passagem do Pará na linha de fundo. Olhou ali pro bandeira, pediu a falta. No entendimento da arbitragem, só tiro de meta pra equipe do garoto travesso. David Lucas, ô Rodrigo, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Rodrigo do time do Cariri. Acompanhando aqui de Brasília, o Daniel Bagaceira do Cariri. Torcedor em todos os lugares do país, ligadinhos na FCF TV, acompanhando a abertura da Série B do nosso estadual. Cobrou ali o Otávio. Subiu da Silva. Ficou no chão o Rafinha, o choque feio ali de frente. Coloca a mão no rosto. O pessoal do Itapipoca reclama. Mas o árbitro vai lá paralisar a partida. E agora começou o frevinho, ó. Música boa nas arquibancadas. Se o jogo tá truncado ali dentro de campo, a charanga vai animando aqui nas arquibancadas da arena. Muitas vezes, Jonas, após essa conversa da parada, os times voltam melhores.
Impressão minha, o jogo voltou mais truncado, muito lá e cá, muito chutão. O jogo tá amarrado, né, Leandro? Como a gente vinha falando, jogo muito truncado. E principalmente essa ligação direta que a equipe do Cariri tá fazendo é o que tá me incomodando, sabe? Eu acho que quando o Cariri sai jogando ali seus zagueiros, fazendo a transição defesa, meio campo, ataque, chegou com perigo. Então tá fazendo a ligação direta, tá facilitando para a defesa do Itapipoca. E Itapipoca vai gostando do jogo. Adiantou suas linhas, como a gente já falou. Tem hora que coloca os três atacantes aqui para marcar a saída de bola do Icasa. Do Icasa não, quer dizer, já tô pensando no clássico de amanhã, Icasa e Guarani, viu, Leandro? Mas tem hora que o Itapipoca tá vendo que o Cariri tá um pouco ansioso, tá errando o passe e tá adiantando suas linhas. Tem hora que o Itapipoca coloca os três atacantes aqui para marcar a saída de bola do Cariri, dificultando essa transição. Então por isso que o Itapipoca equilibrou o jogo, sabe, Leandro? Mas dá para ver que o jogo tá um pouco truncado porque a gente precisa ter mais velocidade, precisa ter mais rapidez nessa transição de bola. Senão o jogo vai ficar nessa lentidão. E é isso que o Itapipoca quer, jogando fora de casa, vai tentar segurar o jogo. De repente, num contra-ataque rápido, porque já adiantou suas linhas, principalmente no meio campo, encostando mais no ataque ali. A equipe do Itapipoca tá gostando do jogo e é perigoso pro Cariri. Cariri, acredito que tem que ter mais paciência, tem que ter mais paciência, mas sem lentidão. Procurar tocar rápido essa bola, fazer triangulação e procurar justamente chegar mais pelas laterais do campo para aproveitar o Daxo, que é um bom centroavante, e ficar ali dentro da área. Então precisa dar mais velocidade nesse passe, nesse toque de bola da equipe do Cariri. Que vem tentando mais uma vez o time do Cariri, aqui pela direita. O Pará. Sobrou ali no Alexandre. São três ali na marcação. Vai buscando a linha de fundo. O pessoal aqui reclama mais uma vez, conseguiu proteger bem ali o time do Itapipoca, ganhou o tiro de meta. E ficou sentindo, parece ali o jogador Bruno Felipe. No momento da disputa de bola, levou a pior. Tá lá no chão sentindo o jogador da equipe do Itapipoca. Leandro, quem está acompanhando aqui a gente pela FCF TV é o Vanderlei, ex-atleta profissional de futebol. Tive a oportunidade de jogar com o Vanderlei aqui na equipe do Icasa, como também lá no Guarani de Sobral, lá de Caracará, pertinho de Sobral, tá em Fortaleza, tá mandando aí, pedindo pra gente mandar um alô pra ele aí. Um abraço, Vanderlei, gente boa. Foi um grande atleta que passou aqui pela equipe do Icasa. W11. Vandeco, que já jogou na arena, hein? Jogo festivo, né, João? Esteve aqui, já bateu uma bolinha na nova arena, Romeirão, Vanderlei. Viu, Leandro? E hoje tem um projeto, uma escolinha, o W11, o Vanderlei exatamente trabalhando aí com a garotada, essa questão do futebol. O Vanderlei que chegou a ser presidente do Bugre Sobralense, jogador irreverente, que tem história, por onde passa, tem muita resenha para contar o Vanderlei, viu? Verdade. Já saiu ali de campo o jogador do time do Itapipoca. Cobra ali o tiro de meta, o Otávio. Vem pra disputa. O Leumi. Briga pela posse de bola. Já tem mais um ali no chão. Valtinho. Você observa aí, ó. O Bruno Felipe tá à beira de campo pra retornar. O Valtinho já tá ali também pra receber atendimento médico do time. Pelo time do Itapipoca. Uma boa observação que fez o Jones agora há pouco, né? Um campeonato de tiro curto, 9 equipes aí. Ganhar um pontinho fora de casa é uma boa para o time do Itapipoca. Diante desse Cariri que joga aqui nos seus domínios. Reiniciada a partida. Flaismar. Está jogando ali com o Will. Abre o jogo com o Breno. Tabelou com o Rafinha, ainda Breno. Tentou o passe no meio para o Daxon. Chegou cortando a defesa do time do Itapipoca. Tem pressa, já cobrou, Rafinha. Vai virar o jogo aqui com o Pará. Está livre aqui pela direita. Tem a opção do Alexandre. No meio o jogador que é o Maxwell. Tenta o lançamento, longo aqui na linha de fundo. Alexandre. Dá o tapa no meio, Conrado. Chega, Amadeu, para tirar ali o perigo. A sobra ainda do time do Cariri. Cruzamento na área. Afastou o Túlio, sobrou com o Rafinha. Ajeita mais atrás para a chegada do Breno. Bateu para fora.
Chegou o Cariri mais uma vez. Tava livre de marcação o Breno. Olha só, o Rafinha ajeitou ali caprichosa para o jogador Breno bater de primeira. Mandou direto para a linha de fundo. Chegou mais uma vez o time do Cariri. Roberto Duarte lembra aqui. Vocês falaram do Demer, ele faz parte dessa comissão. Deve estar aqui na arena acompanhando o time do Garoto Travesso. Abraçar aqui o Romeu Caldas. Pedindo um abraço para a galera do Amigos da Bola. Mandando um abraço aqui também para o Jonas. Lá vem o Itão. Valtinho de cabeça. Tocou errado. O Breno já aciona aqui o Alexandre. Ele cara a cara com o Diguinho. Sempre buscando ali a linha de fundo. Chegou o Diguinho por baixo. Não quis saber de brincadeira. Cede assim o primeiro escanteio do time do Negronil. Maria Eduarda, vamos Cariri, vai Alexandre. Torcedor interagindo conosco aqui no chat da FCF TV. Tem escanteio o time do Cariri. Na bola o Conrado. Autorizada a cobrança para bater de perna canhota. Rasteirinho. A sobra ainda é do Cariri. Charles tentava ali uma jogada. Sobrou com da Silva. FCF TV. Futebol cearense é assunto nosso. O Charles não tem o cacuete ali do jogador de ataque, né? Sobrou ainda para o da Silva. De primeira, mandou ali de perna direita direto para a linha de fundo. Luciano Brito mandou aqui a mensagem. Com essa marcação aí, o Itapipoca não ganha, não. Falta encaixar, né, Jonas? Essa saída de bola. Essa bola chegar trabalhada lá na frente com o Valtinho. Para buscar uma finalização, o time do Itapipoca. É isso, Leandro. Mas eu vejo que a equipe do Itapipoca já conseguiu equilibrar mais o jogo, né? Mesmo... Vai, Leandro. Aí lá vem, lá vem o Itapipoca. Tentava por ali o Wilker. Já recuperou o Cariri. Olha o Daxo. Segurou, conseguiu devolver mais atrás com o Conrado. Começa tudo ali com o Will. Vira aqui com o Charles. Pará. Tenta o tapinha na frente com o Alexandre. Diguinho limpo na bola por baixo. Ela sobra ali com o Bruno Felipe. Leumi. Trabalha com o Wilker. Itapipoca, Diguinho, Leumi. Já se movimenta ali para dentro da grande área o Valtinho. Tentou aqui o Leumi mais uma vez a tabela com o Diguinho, ganhou arremesso manual. Diguinho está ali no chão, parece ter sido atingido por ali. Já sinalizou a arbitragem, está tudo legal com o lateral do time do Itapipoca. Cobrou, Leumi. Tava ali a jogada com o Bruno Felipe. Na verdade era o Wilker. Foi ao chão ali, pediu a falta. Cobra ali um cartãozinho pra cima do da Silva. Olha só, girou ali pra cima do da Silva. Foi atingido. Da Silva ainda passou, tropeçou no jogador do Itapipoca. Queria um cartãozinho ali pro capitão do time do Negronil. Marcos diz aqui, o 10 do Ita tem que soltar a bola mais rápido. É o Wilker, que já tá por ali. Sempre ele e o Leumi na bola parada. Vem bola ali na área do goleiro Flasmar. É o Leumi na cobrança. Cobrou aberto. Tenta ali o jogador que era o Vitor Ribeiro. Não alcançou, melhor para a defesa do time do Negronil. Sai jogando, Conrado. Tenta ali passar no meio de dois. Rafinha esperto deixou a bola sair e ganhou ali o arremesso manual. A Milena pergunta aqui, houve um chute a gol da equipe do Itapipoca? Teve um, né, Jonas? A chegada aqui do Wilker de perna canhota, né? Aquela cobrança de falta. Acho que a finalização única do Itapipoca até aqui nesse primeiro tempo de jogo. Sim, teve um chute cruzado, né? Acho do jogador Wilker mesmo. É um bom jogador, mas como falou o torcedor aí, ele precisa soltar essa bola mais rápido. E não só ele, Leandro. A equipe do Itapipoca, para tentar incomodar a equipe do Cariri, ele
Olha o Cariri chegando, bola na área, Conrado, Otávio! Chegou, apareceu de surpresa, o Conrado deu tapinha ali de perna canhota. O Otávio espalmou com a mão direita ali, colocando para escanteio, quase marcava o primeiro time do Cariri. Olha aí o replay do lance, o Conrado, o Otávio estava um tanto quanto desequilibrado ali no lance, mas conseguiu salvar a meta do time do Itapipoca. Quase marcava o primeiro time do Negronil. Tem ali a cobrança de escanteio. O Otávio está ali sentado ainda sentindo. Pode completar, Jonas. Aproveitar você completar esse raciocínio. Não, é só falar isso. O Itapipoca, se ele continuar jogando dessa maneira, ele não vai suportar essa pressão do Cariri. Precisa soltar essa bola mais rápido, principalmente quando chega na linha do meio campo no ataque. Porque se prender muito essa bola, a equipe do Cariri tem uma boa marcação, chega a roubar a bola, então o Itapipoca não vai conseguir suportar essa pressão, se não der velocidade e tocar essa bola mais rápido. Olha o Cariri chegando, Dagson. Cobrança ali no primeiro pau, meia altura. Mandou direto para a linha de fundo. 41 minutos desse primeiro tempo. 0 Cariri, 0 Itapipoca, a abertura da Série B cearense. Ali o Otávio, sem pressa. Ganha ali alguns segundos. Agora sim vai lá para a cobrança. Da Silva. Toca no meio com o Conrado. Apareceu ali o Bruno Felipe. Recupera para o time do Itapipoca. Diguinho. Toca no meio. Valtinho de longe, de perna canhota. FCF TV, futebol cearense. É assunto nosso. Aí foi um verdadeiro se livrar da bola, né, João? Estava longe, não tinha tanta opção também de passe. Bateu o Valtinho ali, longe da meta. Precipitou, né, Leandro? É isso que a gente está falando. Falta mais tranquilidade. Quando o Itapipoca consegue roubar essa bola, principalmente aqui no seu meio campo, precisa ter mais um pouco de calma, de paciência e aproximação. O atacante ali recebeu a bola, não tinha ninguém para a aproximação dele ali. Ele finalizou de muito longe, sem perigo nenhum. Então, para a equipe do Itapipoca conseguir chegar o gol aqui do seu adversário, aqui da equipe do Cariri, precisa ter uma aproximação maior. Já consegue colocar... Pode ver na imagem, Leandro, aí o nosso torcedor também. Já vê que ele consegue até adiantar suas linhas, mas falta mais essa velocidade no passe. Na hora que rouba a bola, tem muita precipitação, prende demais a bola na hora errada. Então, precisa tocar essa bola com mais velocidade, principalmente pelas laterais do campo. A gente já vê o Cariri ocupando bem aqui o espaço, principalmente com o jogador aqui, Alexandre, o camisa 11, Leandro. Onde eu acho que o Cariri precisa explorar mais esse jogador. Quando ele recebe essa bola, ele está ocasionando perigo à defensiva aqui da equipe do Itapipoca. O Cariri chega com velocidade, quando ele pega essa bola aqui pelo lado direito, lado esquerdo da defesa do Itapipoca, ele está ocasionando perigo. Tanto que já criou umas duas, três chances, boas chances aqui para a equipe do Cariri. Então o Cariri precisa disso. Como a gente vinha falando, não está fazendo essa ligação direta, fazer uma transição rápida e jogar pelo lado do campo, principalmente com o camisa 11, que joga pelo lado direito aqui da equipe do Cariri. Vem Itapipoca, nesse finalzinho de primeiro tempo, tentando se lançar, mas ali o ataque. Valtinho abriu com o Eduardo, tem espaço ali, Eduardo. Tentou o lançamento, mandou ali em cima do Rafinha, mas a sobra ainda é do Itapipoca. É o Bizinga que está por ali. Foi ao chão, pediu a falta. O árbitro acabou assinalando falta favorável ao time do Garoto Travesso. Rafinha reclama ali com o auxiliar, diz que não foi nada. 44 minutos desse primeiro tempo. A gente falou agora há pouco do Dema, né? O torcedor lembrou aqui do Eufrásio, o professor Cássio Mota. Ainda não vou elogiar o nobre goleiro, mas já me lembra o goleiro Eufrásio em seus jogos pelo Itapipoca. Bom goleiro Otávio, saiu bem ali nas disputas mano a mano com o Dagson, salvou aí o gol do Cariri e a finalização do Conrado. Agora é o Itapipoca que tenta, tem falta ali pelo lado direito, bola alçada na área, passou, subiu o Charles de cabeça. Ainda o Itapipoca, bola no meio, tenta o Amadeu, ajeitou, tentou virar para fazer a finalização, o Vitor Ribeiro acabou atingindo o jogador do Cariri, cometeu a falta. Um voleio ali que saiu errado. O jogador do time do Garoto Travesso, olha o Vitor Ribeiro, olha só o lance. Acabou chutando o peito do jogador do time do Cariri. Era o Pará que aparecia por ali.
levou a pior jogador do time do Negroni. 4 minutos. Viu a plaquinha? 4 minutos desse primeiro tempo. Tá bom, Jonas? 4 minutos? Tá bom, Leandro. Teve a parada técnica, né? Ali nos 23, 24 minutos. Não teve muita paralisação. O jogo tá até um pouco lento, né? Nesse primeiro tempo. A gente não vê tanta velocidade. É o que a gente pede, que é, principalmente a equipe do Cariri, por estar jogando em casa. Faça essa transição, defesa no meio campo, ataque com mais velocidade. Onde o Cariri consegue acelerar o jogo é com o Alexandre aqui pelo lado direito. O lado esquerdo do Cariri precisa melhorar. Mas quando a gente vê que o Cariri impõe uma velocidade com toques rápidos e triangulação, chegou com perigo aqui na defesa da equipe do Itapipoca. Já a equipe do Itapipoca precisa ser mais rápido, fazer essa transição mais rápida também. Quando ocupa bem o espaço aqui no seu ataque, mas falta os seus atletas tocar essa bola mais rápido, principalmente o Wilker, né? Tá segurando muito essa bola e precisa dar mais velocidade para poder chegar com perigo. Olha o Cariri, cruzamento rasteirinho. A sobra ainda é da equipe do Negranil. Conrado, volta com o da Silva. Abriu ali com o Breno. O Breno joga com o Rafinha, já olhou para a grande área. Viu a passagem ali do Breno, devolveu. Evitou a saída, mas entregou nos pés do Eduardo, que tenta acionar o contra-ataque. Vitor Ribeiro joga ali com o Valtinho. Devolveu no Vitor. Chegou antes dele na antecipação. Will foi tocado, foi ao chão. Ganha uma falta para o time do Negronil. Abraçar o pessoal em Sobradinho, Brasília. Ligadinho aqui na FCF TV. Acompanhando a abertura da Série B do Estadual Cearense. Vai lá o Flaismar. Goleiro do Cariri. Já teve uma passagem aqui pelo futebol da nossa região, defendendo o time do Icasa. Icasa que estreia amanhã no clássico caririense diante do Guarani de Juazeiro. Mando de campo é do Leão do Mercado. Guarani será o mandante da partida amanhã nessa mesma arena. A estreia dos outros dois representantes da região Cariri no estadual cearense. Lá vem o Negronil. Fintou bem ali o Alexandre. Tenta a jogada individual, não se entendeu, Leandro, ali com seu companheiro. A bola foi direto para a linha de fundo. É só tiro de meta para o Otávio. Pois não, Tony? Você fala do Flaismar. O Flaismar que ano passado chegou a concorrer ao Mister Brasil, representando o estado de Santa Catarina. Foi Mister Santa Catarina. Concorreu ao Mister Brasil, chegou à fase final, mas não continuou. Então, nas horas que não está jogando futebol profissional, o Flaismar dá uma de modelo, viu, Leandro Santos? Aí o destaque do goleiro da equipe do Negranil, Flaismar. Tava com um penteado todo exótico na pré-temporada, né? As trancinhas. Estiloso goleiro da equipe do Negranil, que vem jogando com o Charles. Vira bem o jogo lá na canhota. Rafinha tentou o passe no Conrado. Ainda ele. Trabalha no meio. Dagson tentou limpar do primeiro. Faz o cruzamento. Saiu o Otávio mais uma vez para fazer a defesa. Dagson reclama ali. Pediu uma velocidade maior do Alexandre na jogada. Tá aí o repeteco do lance. Deu tapinha ali o Dagson, olha só. E o Otávio foi lá. Segura o Otávio, não dá sobra para ninguém. Fez ali mais uma defesa pelos lados do time do Itapipoca. Jogo paralisado mais uma vez. Ficou sentindo ali o Bruno Felipe nessa jogada com o Dagson. Tá ali no chão, o pessoal reclama com a arbitragem. Ali gesticulando que o Dagson deixou o cotovelo. Últimos lances desse primeiro tempo de jogo. Cariri empatando com Itapipoca 0-0. Mas vem o Itão. Tem aqui o arremesso manual. Diguinho. Busca ali o jogo no meio. Quando aponta o centro de campo, é fim de primeiro tempo aqui na Arena Romeirão. 0 para a equipe do Cariri. 0 também para o time do Itapipoca.
Ver se o Tony tem condições de ouvir ali alguns dos jogadores nesse intervalo de jogo. Fazer um registro aqui com o Betinho, jogador do Itapipoca aqui já a uma certa distância. Gostou do que viu no primeiro tempo, Betinho? Gostei na fase defensiva. Parte defensiva, acho que o time está bem. Só está faltando melhorar mais na parte ofensiva e ter mais a posse dessa bola. A gente está entregando toda hora para o time do Cariri, então está dificultando para marcar. Na hora que a gente pôr essa bola no chão e tentar criar, vai melhorar. Muda no intervalo? Acho que não. Ok, aí Betinho, técnico da equipe do Itapipoca. Jogadores do Cariri também saindo rapidamente por aqui, viu, Leandro Santos? É, o time do Cariri fica a dúvida quanto ao jogador Dalvan, que estava fazendo o trabalho de aquecimento, voltou para o banco e a gente fica na expectativa se ele volta ou não na segunda etapa no time do Cariri, viu, Leandro? Beleza, tá aí o Tony ouvindo o Betinho, né, comandando essa tarde o time do Itapipoca ali na beira de campo. Você que chegou agora vai se perguntar onde está então o Vladimir de Jesus. Está cumprindo uma suspensão automática e o time do Itapipoca vai sendo comandado pelo Betinho. O time do Cariri já vai se recolhendo todo ali para o vestiário, essa conversa de intervalo. Os jogadores da suplência vão ficando ali para bater bola. E a expectativa é essa, do Dalvan, quem sabe pintar aí nesse intervalo de jogo, se o Adelmo pensar em alterações, jogador do time do Cariri. Expectativa grande em cima desse atleta do time do Negro Anil. Intervalo de jogo, vamos acompanhar os melhores momentos com a análise do Jonas. Jonas vai fazer então essa análise desse primeiro tempo de jogo, 0 para a equipe do Cariri, 0 também para o time do Itapipoca. Você vai acompanhando aí na tela da FCF TV os melhores momentos desse primeiro tempo de 0 Cariri, 0 Itapipoca, Jonas. Bom, Leandro, começou como a gente imaginava, o Cariri buscando chegar com velocidade, buscando o gol. Criou algumas oportunidades aí, uma com o Dax, como a gente está vendo no início da partida. Acredito que foi o jogador que mais levou perigo à meta ali do goleiro Otávio, né? Primeiros 15 minutos sufocando, depois chegou o Conrado também ali, mais uma finalização do Dax, um atleta que a gente já conhece, bastante perigoso, que segura bem ali, né, Leandro? E o Itapipoca aos poucos foi se soltando. É, esperou os 15 minutos, estudou a equipe do Cariri, viu que a equipe do Cariri não tinha muita velocidade pelos lados do campo, mas o Itapipoca se sobressaiu principalmente nas jogadas de bola parada. A gente não viu uma finalização direta em relação à meta da equipe do Cariri, foi mais pelos lados do campo. O chute mais perigoso foi esse aí do atleta do camisa 10, o Wilker, né? E foi uma bola cruzada ali por cima do gol. E a equipe do Cariri até os 15 minutos mandou no jogo, né? Finalizando bem, chegou duas vezes com o Daxon, como a gente já falou, uma vez com o Conrado, levou perigo também, outra vez já depois dos 32 minutos com o atleta Conrado, teve uma finalização do Da Silva de fora da área, mas eu acredito que o Cariri precisa dar mais velocidade. Quando chegou pela lateral do campo, principalmente com o atleta Alexandre, né? Aí teve o cruzamento do lateral direito, o Conrado finalizou bem, uma grande defesa do Otávio, que é um bom goleiro, né, Leandro, como você já falou. Aí o Cariri foi chegando, mas o que a gente tava justamente achando que estava sendo uma precipitação por parte do Cariri era aquela ligação direta do que os seus zagueiros e os laterais estavam fazendo. Quando a gente via que o Da Silva e o Conrado vinham pegar essa bola para fazer a transição e chegando rápido com velocidade, era onde estava surtindo os efeitos. O Itapipoca ficou atrás esperando o erro do Cariri e buscava sair no contra-ataque, mas faltava velocidade. Muita bola parada, alçada essa bola na área, mas a equipe do Cariri ali com seus zagueiros e o goleiro sempre atentos ali. Então o Itapipoca não levou perigo nenhum à equipe do Cariri. Não teve uma finalização objetiva, uma finalização, como a gente diz, na cara do gol. Mas eu acredito, Leandro, que o Cariri precisa dar mais um pouco de velocidade pelas laterais do campo. A gente precisa, sentiu falta tanto dos laterais da equipe do Itapipoca como também da equipe do Cariri ter mais essa ultrapassagem, ter mais a triangulação pelo lado do campo. Então, para mim, um dos atletas que mais levou perigo em relação à equipe do Cariri foi o Alexandre pelo lado direito e o Dax ali na área. O Conrado a gente via que é um jogador de meio campo, mas se aproxima bem ali dos atacantes. Mas o Cariri precisa, Leandro, jogando dentro de casa, dar mais velocidade, não ter tanta precipitação com a bola,
ter mais triangulação e aproximação, principalmente, acredito que os seus meias jogando mais próximo ali do Daxo e tendo essa triangulação pelas laterais do campo, essa bola ser alçada, que a gente sabe que o Daxo é um jogador alto, um jogador bom na bola aérea e precisa essa bola chegar mais nele. E a equipe do Itapipoca tá muito lenta nessa saída de bola, né, Leandro? Tá conseguindo marcar bem aqui na sua defesa, mas quando chega consegue compactar bem até o meio campo e chegando no ataque. Mas o que a gente vê é que quando o Itapipoca chega aqui na frente, Leandro, sempre demora demais a tocar a bola. O Will, que é um bom jogador, mas ele está segurando muito essa bola, o que está atrapalhando fluir o jogo ofensivo da equipe do Itapipoca. E não dá para jogar aqui no Rumeirão contra a equipe do Cariri sem você finalizar sem você ver uma defesa da equipe do goleiro do Cariri, né? Como a gente falou, o Itapipoca chegou muito, mas foi na bola parada, na bola alçada na área, sem ocasionar perigo nenhum. Então tem que incomodar mais a defensiva aqui do Cariri. Então como é que o Itapipoca vai fazer isso? Precisa, tá marcando bem aqui atrás, mas precisa sair com mais velocidade. É um jogo mais proativo, defesa, meio campo, ataque com velocidade. E quando chegar no campo do no seu campo de ataque, Leandro, precisa dar mais velocidade, soltar mais rápido a bola. Estão prendendo demais a bola. A gente viu que tem precipitação também na hora. Teve um chute ali que acho que foi o Wilker, né? Finalizou ali de fora da área, mas porque não tinha ninguém próximo dele. Então consegue roubar bem essa bola, mas precisa ter mais compactação ali, principalmente no campo de ataque. Então a equipe do Cariri jogando em casa precisa da vitória, Leandro, que a gente sabe que, como você falou, é um campeonato rápido, né? São tiro curto, como a gente diz. São 9 equipes, 8 jogos, e você jogando em casa precisa dos 3 pontos. Mas o Cariri precisa ter mais a ultrapassar dos laterais, fazer com que essa bola chegue aqui no seu campo ofensivo e triangulação pelos lados do campo para que essa bola chegue até o atacante Daxo, que já finalizou 3 vezes aqui, o jogador que está trazendo grande perigo à defesa aqui do Itapipoca. Tá aí então a análise do Jonas Damasceno, observando aí esse primeiro tempo de jogo de Cariri 0, também 0 para a equipe do Itapipoca. A gente aproveita para lembrar a primeira rodada do Campeonato Cearense Série B, hoje se enfrentando aqui na Arena Romeirão, Cariri e Itapipoca. Amanhã é dia de clássico caririense, o primeiro de forma oficial na nova arena, Guarani de Juazeiro e Casa, a partir das 16 horas. Você também acompanha esse jogo aqui na tela da FCF TV. E lá no estádio João Ronaldo, o time do Pacajus vai encarar a equipe do Pacatuba também amanhã, 16 horas. Já no dia 20, 19 horas, no Raulino de Oliveira, a equipe do Tiradentes estreia diante do Tirol. São aí os jogos, essa primeira rodada do estadual cearense Série B. A gente aproveita também para dar uma passadinha na Série A, dia de Clássico Rei lá na nossa capital do estado, 0-0 ainda para Fortaleza e Ceará. O time do Ferroviário também vai empatando com o Maracanã 0-0, mesmo placar de Iguatu e Floresta. E pintou gol, o Vozão saiu na frente, tem gol do time do Ceará, na verdade Ceará vai vencendo o Fortaleza 1-0, Matheus Felipe, autor do gol aí da equipe do Ceará para cima do Fortaleza no Clássico Rei, movimentando a capital do nosso estado, o primeiro Clássico Rei do ano, um jogo que para a nossa capital. A grande proporção dessa partida para a cidade de Fortaleza, Fortaleza e Ceará. A gente teve a abertura dessa quinta rodada já no meio de semana, o time do Calcaia foi derrotado para a equipe do Horizonte. Com esse resultado, o Calcaia acabou demitindo o técnico Lamar Lima e já trouxe aí o Oliveira Canindé, é o novo comandante do time da Raposa Metropolitana. Ontem no Ronaldão, né, o estádio João Ronaldo, o time do Barbalha empatou com a equipe do Atlético Cearense. Detalhe que essas 4 equipes são as que disputarão o quadrangular contra o rebaixamento: Calcaia, Horizonte, Atlético Cearense e Barbalha. E hoje aí se enfrentando Ferroviário e Maracanã, o time do Fortaleza jogando diante do Ceará e o Iguatu encarando a equipe do Floresta. Aqui é Série B do estadual cearense, Cariri e Itapipoca, intervalo de jogo. A gente dá uma passadinha no nosso chat, vê aqui as mensagens da torcida, o pessoal acompanhando a nossa transmissão, o torcedor do Itapipoca, o torcedor do Cariri. O pessoal vai mandando aqui sua mensagem.
Pronto, pois então a gente aproveita esse intervalo de jogo aqui da Série B para acompanhar os melhores momentos de ontem, o time do Atlético Cearense jogando diante do Barbalha. Vamos conferir então aqui na tela da FCF TV. Olha a bobeada, bola entregue de graça ali para a chegada do Barbalha, pode até pintar o primeiro, a batida, Marcão para fazer a defesa. Desequilibrou, e ele continua brigando pela bola. Barbalha vai chegando com mais efetividade, olha o Matheus, a batida. Ei, Matheus. É uma bolada dessa aí, amigo. Olha o Atlético aí com a chance. Tá autorizado, é o Fofão, a bola batida. Tá aí para você... Ligado, Leonardo Costa, trazendo aqui a sua opinião. Vem o time do Atlético, avançando ali com o Cadu. Passe é pro Ailton, dentro da área, saiu o goleiro, a batida, saque o craque do jogo. O FC Atlético tem falta para cobrar ali, ó. Tá ali o Alexandre e o Cadu na perna esquerda. É ele que vai direto pra defesa. Ali o Ailton é quem saiu lá da área, fez o passe, a bola pro Alexandre. Em velocidade ele vai partindo, vai entrar na área, pode até bater, preferiu o toque, a bola chega pro Ailton, perdeu o ângulo. E aí ele toca pra trás, e o Renan com o Diogo. Rony, diga, só pra falar mesmo, ali tá o Jorge ali já conversando com a camisa 19 da equipe do Barbalha. Olha a chegada do Atlético, a batida, ela olha de novo, no contra-ataque. E é ali pelo lado esquerdo. A bola para o Romário, ele deixa para o Paulo Henrique. Outra daquela, batida! Bola ali pro Alan, fez a virada de jogo, vai mandar só um passe. Olha o passe para dentro da área, buscando o Jacó. Ei, Jacó! Aí o toque para trás. Vem, bola levantada, olha o desvio de cabeça! Como quem for bater com a perna esquerda, acabou tocando mais para trás. Vem bola levantada para a área. O Paulo Henrique de cabeça para o meio da área. Olha o desvio. Ela passa ali tirando para o René. Chegou na linha de fundo, ele cruza. Quem é que chega? Opa, sobrou ali com o Alexandre. Vai entrando na área, batida. Primeiro gol do jogo, quem sabe, hein? Tá autorizado. E cidadão. Meu pai do amarelo. Mais um toque de mão bem marcado. Tem falta a equipe do Atlético. É o Henrique na perna esquerda. Vai direto, tem desvio na barreira. Não, ela para o Romário. Olha o Barbalha, pode pintar o chute. Voltou para ele. Jacó protegeu a bola para trás, a batida. Ela passa 20 minutos do segundo tempo. É agora. Direto nas mãos do Marcão. É quem vai para a cobrança dessa falta. 27 minutos. Daqui a pouquinho a gente já vai sugerir aí craque do jogo. Olha o Barbalha. Bola levantada ali para a área. Tem desvio de cabeça. Júnior levantou. Defesa corta. Tem rebote. É o Alan Vitor na perna esquerda. Mandou direto na trave. Você vê, Rony, quando dois goleiros, eles... Olha a bola do Cadu ali pra dentro da área. Chega a defesa pra fazer o corte. Foi sem querer, querendo. A bola foi, acabou sendo recuada. Segue o jogo. E o Barbalha já chega, hein? Chega com bola boa ali na entrada da área. Pode até pintar a batida do Wesley. Ela passa assustando o goleiro Marcão. Meio de campo. A bola chegando aqui pro Emerson. Agora sim ele chegou. Boa bola pra área. O gramado do João Ronaldo. O Barbalha vem de novo, hein? Vem chegando de novo, com bola levantada para a área, tropeçou zagueiro, goleiro... Chega com mais objetividade. Olha o Atlético chegando de novo, agora dentro da área, pode até pintar, saiu o Fabrício para fazer a defesa, craque do Barbalha, a bola levantada, tira a defesa do Atlético. Na briga por ali, o Barbalha fica com a posse de bola, pode até pintar a batida... Entregou nas mãos do Marcão. Olha o chutão ali, ó. Sobrou pro Emerson. Pode chegar o Atlético para fazer o gol do jogo. Passe não. Tá aí, então, os melhores momentos de Atlético Cearense e Barbalha. Jogo que aconteceu ontem pela primeira divisão no estádio João Ronaldo. Voltamos aqui direto da Arena Romeirão, na cidade de Juazeiro do Norte. Time do Cariri ali com os seus atletas batendo bola.
o banco do time do Cariri, que conta com o Frank, camisa número 12, o Davi, Alex, Daniel Bagaceira, Israel, Leandro Mendes, o Dalvan, Marquinhos, Sávio Carioca, Simon Balotelli, Danilo e Rian Recife. Já o time do Itapipoca, o Betinho falou que provavelmente o time não volte com alterações. Tem ali no banco de reservas o Brunão, Germano, Carlinhos, David, o Moisés Rato, Dondon, Praxedes, o Bruninho e o Ítalo Pica-Pau. São essas as opções do treinador Betinho, Vladimir de Jesus, ali no banco de reservas, e também o Adelmo Soares pelos lados do Cariri. As equipes já vão retornando a campo. O quarteto de arbitragem ainda recolhido aos vestiários. Daqui a pouquinho tem bola rolando para a segunda etapa de jogo. Aproveitamos para dar uma passadinha no nosso chat. O pessoal mandando aqui as suas mensagens. A Vanessa Araújo: Itapipoca precisa fazer um gol, torcendo pelo jogador Praxedes. Ana Sofia perguntando o placar da partida. 0-0 é o placar de jogo aqui no estádio Romeirão, na Arena. Você pode observar aí no centro da sua tela, é o Dalvan que vai voltando para ali, né, Tony? Já volta sem colete, deve ser mudança do Adelmo para esse segundo tempo? É verdade, vamos só confirmar aqui, eu acho que o Ítalo Pica-Pau também entra, viu, no Itapipoca. Camisa 20, tá aqui o Ítalo Pica-Pau e o Dalvan pelos lados aqui do Cariri. Vamos só confirmar quem sai. Então vem com mudança, Jonas. As equipes já com alterações para esse intervalo de jogo, meus campistas ali, quem sabe dar uma dinâmica melhor para esse segundo tempo de Cariri e Itapipoca. No Itapipoca sai o Wilker, camisa 10, para a entrada do 20, Ítalo Pica-Pau, viu? No Itapipoca. Isso, Ítalo Pica-Pau com a 20, no lugar do Wilker, camisa 10, mudança no garoto travesso. Jogador que estava bem no, na partida, né, Jonas? O Wilker estava bem, ele estava precisando só ele soltar mais rápido a bola, estava segurando muito o Leandro, mas é porque também os seus companheiros não chegavam, né? Não aproximava dele, a gente vinha falando isso, mas quando ele pegava essa bola ali no meio campo, ele tentava dar velocidade, tentava ultrapassar ali a linha do meio campo até chegar no ataque, estava faltando ali os seus companheiros se aproximar mais dele, mas ele estava só, o defeito dele que ele estava prendendo muita bola, o nosso torcedor até chegou a comentar aí no nosso chat, né? Mas é um bom jogador, é um jogador que tinha velocidade, dava dinâmica, e vamos ver qual é a intenção aí do Vladimir juntamente com o Betinho, né? Mas eu acredito que o jogador Wilker, ele vinha fazendo uma boa partida, só precisava soltar mais um pouco mais rápido a bola. Rapaz, aí saiu a maldição do camisa 10, viu? Que saiu o Wilker com a 10 no Itapipoca e saiu o Maxwell com a 10 no Cariri para a entrada do Dalvan, 17. A maldição da camisa 10 nessa primeira rodada, Leandro Santos. Ninguém quer camisa 10 em campo. Pelo menos na segunda etapa, não. Alterações aí no time do Betinho, também o Adelmo Soares com mudanças, tudo pronto ali por baixo. Confere ali o seu cronômetro, o Arley Rodrigues. Tudo pronto. Tem bola rolando no segundo tempo aqui na Arena Romeirão. O time do Itapipoca é quem tem a saída. Acabaram se atrapalhando por ali e recupera o time do Cariri. Vem com o Rafinha. Toca aqui pertinho com o Breno. Volta no meio com o da Silva. Limpou bem ali o defensor. Conrado matou no peito. Adiantou. O jogador do Itapipoca apareceu na jogada ali. E o árbitro está sinalizando falta para o time do garoto travesso. O torcedor mandou uma mensagem aqui, essa eu vou gravar, viu? O torcedor do Icasa. Tá aqui o Cícero Roberto: se o Icasa subir, convida o narrador para um churrasco americano aqui na cidade do Texas, nos Estados Unidos. Essa eu vou guardar. Lá vem o Itapipoca. Tocou com o Valtinho. Ítalo tentava a finalização de longe. FCF TV, futebol cearense é assunto nosso. Tainara Silva mandou aqui a mensagem: Wilker Júnior, melhor jogador e vai sair. São os treinadores com pensamentos diferentes para esse segundo tempo. Vem o Dalvan, toca no meio, Dagson, tabelou, devolveu no Dalvan, vai sair cara a cara com o Otávio, já subiu a bandeira, assinalando o impedimento do jogador do time do Cariri, que tem um atleta ali no chão.
Parece ter sentido algo muscular, né, Jonas? Passou a bola, ele já colocou a mão na coxa, já foi ao chão. O pessoal já sinalizou o atleta da equipe do Negro Anil. Parece que sim, viu, Leandro? Quando foi dar o arranque ali, já deu pra ver que ele se jogou no chão, colocou a mão ali na parte posterior da coxa. A gente espera que não tenha sido nada grave, mas dá a entender que foi alguma lesão muscular. O da Silva já sinalizou ali, né? Fez o gesto da alteração. Me parece o Alexandre. Jogador de boa mobilidade pelo lado direito. É o Alexandre, viu? Tá sentindo ali algo na região posterior da coxa direita. E a gente observa já dois jogadores do Cariri no aquecimento. Realmente deve deixar o gramado o Alexandre, que fez um bom primeiro tempo, né? Junto com o Maxwell, faziam essa dobra pelo lado direito, setor de ataque do Cariri. E aí mexe com o pensamento, né, com a estratégia do Adelmo, né? Trocou o Dalvan com um minuto de jogo, já tem que fazer uma nova alteração o comandante técnico do time do Cariri. Conversa ali com seus auxiliares, a gente observa daqui da cabine. Já chamou para conversar ali, vamos ver quem entra no lugar do jogador Alexandre no time do Cariri. Tá aqui o Marquinhos, viu? Camisa 18, viu, Leandro? Marquinhos 18 vai entrar no lugar do Alexandre, que está sendo retirado de maca nesse momento aqui, jogador do Negro Anil. Torcer que não seja algo mais grave com o jogador do Cariri. Chamou a atenção, né? A forma como aconteceu o lance. Tentava sair na velocidade, já se jogou ao chão, colocando a mão na posterior direita. Vai deixando o campo de maca o atleta da equipe do Cariri. Em campo já com a 18, Marquinhos. Segunda alteração do Adelmo Soares. Jogo reiniciado. Vem Itapipoca. Bruno Felipe. Pressionou o Marquinhos. Recuperou. Para o time do Cariri. Vai para a jogada individual. Passou por dois. Tenta o lançamento no meio para o Dagson. Chegou afastando a defesa de Itapipoca. Ainda tenta o Cariri. Rafinha faz o cruzamento na área, Dagson! Agora atuou como um zagueiro ali o Dagson. Tirou a bola de longe da meta do Otávio. Vem o Itão, Valtinho. Dominou ali no meio de dois. Acabou sofrendo a falta. Deixa ali a cobrança para o Túlio. Olha o lance, que curioso. O Túlio tentou dar velocidade... A jogada tocou no Eduardo ali, que estava do lado dele, sem prestar atenção no jogo. A bola foi direto para a linha de fundo. Acorda, Eduardo! É segunda divisão. Cariri, Itapipoca tentando o acesso à primeira divisão do nosso futebol. Ali no chão o Bizinga, amarrando a sua chuteira. Vai para a cobrança ali o Eduardo. Abraçar aqui o Pedro. Aqui com o Jonatas Magalhães, assistindo da barraca Miraíma, em Itapipoca, o garoto travesso. Torcedor do Itão, torcedor do Itapipoca também em Crateús, já mandando mensagem aqui pra gente. Ligadinhos na FCF TV. O Itapipoca, Eduardo novamente na cobrança do lateral. Conrado. Tava trabalhando ali com o Rafinha, chegou por baixo o Bizinga colocando a bola pra linha de lado. Dagson. Tocou ali com o Conrado. Breno. Vira o jogo ali no Marquinhos. Subiu o Amadeu de cabeça para afastar. O Ítalo. Tocou no Leomir. Já abriu o jogo ali com o Valtinho. Vai invadir a grande área. Tapa no meio para ninguém. Quem apareceu foi o da Silva. Rafinha. Viu passando bem aqui em liberdade o Breno.
Olha o Cariri no contra-ataque, já olhou para a grande área, faz o lançamento, afastou o Túlio, a sobra ainda do Cariri com o Daxo, ajeitou. Pro Conrado, não teve ali o domínio, mas ainda vem o Cariri, da Silva. Marquinhos ajeitou de cabeça para o Dalvan. Devolve no Marquinhos, de perna canhota, pediu a aproximação de alguém. Agora sim o Pará, faz o cruzamento, aqui no segundo pau, sobrou com o Rafinha. Vai passando o Breno na velocidade, preferiu o lançamento na área. Subiu o Dalvan, mas não alcançou a bola, direto para a linha de fundo. FCF TV, futebol cearense, é assunto nosso. Abraçar a professora Thaís dos Anjos acompanhando a gente. Maria Eduarda, vai dar tudo certo. Alexandre, Alexandre é muito rápido. O jogador do Cariri acabou deixando o gramado ali. E vinha fazendo um bom jogo, viu, Leandro? A gente já vinha destacado aqui, o Alexandre era um jogador que quando essa bola chegava nele do lado direito aqui da equipe do Cariri, ele foi quem ocasionou o maior perigo à defensiva da equipe do Itapoca. O Alexandre vinha fazendo um bom jogo, e a gente vamos ver agora até quanto o Cariri perde com a saída dele, né? Dá pra ver que o Marquinhos também é um jogador de velocidade. Eu acredito que o Alexandre, juntamente com o Maxwell, que foi substituído, eram jogadores, juntamente com o Dax, que vinha ocasionando mais perigo aqui à defensiva da equipe do Itapipoca. Você não é inscrito ainda? Se inscreva no nosso canal FCF TV, Futebol Cearense, assunto nosso aqui no YouTube. FCF Futebol, você pode também acompanhar as informações do nosso futebol no Instagram, @FCFOficial. Ficar ligadinho do que está acontecendo no futebol cearense. Leandro. Pois não, Tony. Está sendo retirado aqui do estádio, na ambulância, o Alexandre. Ele sentiu a parte posterior da coxa. Está sendo observado ali o atacante da equipe do Cariri. E só sobre o Dema, a gente teve a confirmação. Ele é auxiliar do preparador físico. Não viajou para o Cariri, ficou em Itapipoca, mas faz parte da comissão técnica do garoto travesso, o ex-jogador Dema. Olha o Cariri, tentando mais uma vez se lançar o ataque. Marquinhos faz o cruzamento, subiu de cabeça, Dalvan! Não alcançou, chegou afastando a defesa do Itapipoca. Está jogando ali com o Diguinho, pressiona na marcação Marquinhos. Conseguiu atrapalhar o lateral do time do Itapipoca. Apareceu o Bruno Felipe para ajudar. Tirou ali a bola do campo de defesa. Já vem o Cariri. Daxon deu toquinho de cabeça buscando o Dalvan. Foi fraquinho. Direto nos braços do goleiro Otávio. Professor Marcos ligadinho com a gente. Muito bacana ter esse canal para podermos acompanhar o Campeonato Cearense da Segunda Divisão. FCF TV acompanhando a Série B do nosso estadual. Até porque futebol cearense é assunto nosso. Vem o Itão. Foi tocado ali por baixo. Jogo 10 minutos do segundo tempo. Continua truncado como foi a primeira etapa, né, Jones? Mas no primeiro tempo o Cariri conseguiu chegar com mais velocidade, conseguiu chegar com mais perigo. No segundo tempo, dá pra ver que o Itapoca conseguiu, tá conseguindo controlar mais o jogo. Mas só falando em relação à substituição do Maxwell, né, Leandro? O Dalvan é um bom jogador, a gente sabe da qualidade dele e principalmente no chute de fora da área. É um jogador que pega muito bem de fora da área, então eu acredito que é uma característica que o Adelmo pode explorar no Dalvan. Mas o Maxwell também vinha fazendo um bom jogo. Agora o Rafinha, Leandro, eu acho que ele precisa dar mais velocidade e chegar com mais profundidade pelo lado esquerdo aqui do campo, da equipe do Cariri. É um bom jogador, mas a gente vê que ele quando pega a bola ele não dá tanta velocidade. Então precisa melhorar essa velocidade pelo lado esquerdo também aqui da equipe do Cariri. Olha o Itapipoca, bola na área, subiu de cabeça por ali. Era o Amadeu, estava um pouco desajeitado no lance, mandou direto para a linha de fundo. Levou perigo ali a meta do goleiro Flasmar. Sai jogando com o Will. Aí dá um chutão pra ninguém. A bola fica de graça aqui com o Túlio. Começa tudo, Otávio. Vai tentar pressionar ali o Daxon. Sai jogando com o Amadeu. Dalvan já aperta por ali. Diguinho.
cima dele o Marquinhos, conseguiu colocar a bola para a linha de lado. Vitor Júnior, muda esse time do Itapipoca. Já que é alteração no time do Itapipoca. João Cariri, Conrado, ali pertinho. O Rafinha, abre o jogo. Recebe por aqui o Breno, devolve no Rafinha. Tem espaço, o time do Itapipoca um pouco recuado ali. Não acreditou na jogada do Dalvan? Ficou de graça para o Diguinho. Ítalo, toca no meio com o Bizinga. Abre aqui na direita, Eduardo. Encara a marcação do Conrado. Traz o jogo ali para o meio, ainda Eduardo. Ganha terreno. Deixa ali de lado com o Vitor Ribeiro, bateu prensado. Ganha tiro esquinado para o time do Itapipoca. O torcedor está pedindo aqui o Moisés Rato e o Dondon no time do Itão. A Jéssica Rayane na torcida pelo time do Cariri. Nailson, torcedor apaixonado pelo time do Itapipoca, o pessoal interagindo aqui no chat da FCF TV. Torcedor do Itapipoca lá em Trairi, Isaac Barbosa. Itapipoca que tem aí o escanteio. Leomir na cobrança. Vem pra bola, Leomir. Bateu a cobrança aberta. Chega por ali o Dalvan. A sobra com o Vitor Ribeiro. Tentou o lançamento na área. Chega tocando de cabeça para ajudar aqui na defesa. Era o Daxon. Juntando aqui na defesa do time do Cariri. Novo arremesso manual do time do Itapipoca. Sem pressa, o Bizinga começa aqui atrás com o Túlio. Volta tudo ali com o jogador que era o Amadeu. Diguinho. Já aciona ali o Vitor Ribeiro. Ganhou na velocidade. Devolveu no Diguinho. Invadiu a grande área. Vem Itapipoca. Tentou o lançamento. A bola acabou tocando ali no seu companheiro. Ainda na disputa o Ítalo. Chegou limpando bem o Conrado. Conseguiu passar por dois. Deixou ali de lado com o Breno. Dá o tapinha na frente. Buscando o Dagson. Ele e o Túlio. Começa tudo com o Otávio. Faz o passe no meio com o Bruno Felipe. Diguinho. Devolve no Bruno. Mais atrás o Amadeu. Otávio sai jogando com o Túlio. O Dagson tenta apertar ali na marcação. Ali livre o Diguinho. Toca mais à frente o Leomir. Devolve, Diguinho. Chegou antes, afastando a defesa do time Negroni. Olha o Dalvan na velocidade. Antecipou bem o Amadeu. Mas a sobra é do time do Negroni. Marquinhos, tocou errado. Vem o Itapipoca, Leomir. Tá passando aqui na direita o Ítalo. Ele prefere trabalhar pelo meio com o Bizinga. Agora sim o Ítalo. Já vai passando o Eduardo. Olhou pra área. Limpou o primeiro Ítalo. Tenta a jogada individual. Deixou com o Eduardo. Mais atrás, Bizinga. Fez o lançamento. Charles. Sai jogando errado o time do Cariri. Melhor pro Itapipoca. Bizinga. Solta com o Eduardo. Trabalha no meio. Leomir tem espaço para bater de longe de perna canhota. FCF TV. Futebol cearense é assunto nosso. O torcedor manda mensagem aqui, Jonas. O técnico do Itapipoca tirou o jogador que levou perigo ao adversário. Não dá pra entender. Realmente qual foi o pensamento do Betinho na sua análise em tirar o jogador Wilker nesse intervalo de jogo? Não, eu acho que o Itapipoca precisava mexer, mas não tirar o Wilker, né? O jogador que vinha dando mais, levando mais perigo mesmo é a equipe do Cariri. Um camisa 10 ali que tem velocidade, dava dinâmica ali, Leandro, no meio campo da equipe do Itapipoca, chegava com velocidade no ataque. Como eu disse, ele só estava prendendo demais essa bola. E muitas vezes, Leandro, é porque não tinha companheiro próximo dele. Então ele tinha que segurar essa bola. Mas é um jogador que estava levando perigo mesmo, um bom jogador. Eu também não entendi ainda qual foi a intenção da saída
do Will, que é um jogador, bom jogador, que vinha realizando um bom jogo, um bom primeiro tempo. É, mas o que dá para perceber, Leandro, não é o fato da saída do Wilker, né, ter feito com que a equipe do Itapipoca tivesse mais posse de bola, mas nesse segundo tempo agora, principalmente nesses 15 minutos aí, o Itapipoca está conseguindo controlar o jogo, está tendo uma maior posse de bola, principalmente chegando aqui no ataque. Então, eu acredito que se o Wilker tivesse permanecido, Leandro, poderia estar até melhor em relação a essa questão da dinâmica da equipe do Itapipoca. Mas o Cariri, a gente vê, Leandro, não voltou para o segundo tempo como iniciou o primeiro. A gente vê que a equipe do Cariri não tem velocidade aqui pelo lado esquerdo. Eu acho que o Rafinha é um bom jogador, mas precisa dar mais velocidade. O Marquinho entrou lá no lugar do Alexandre, né? Um jogador rápido, o Alexandre vinha fazendo um bom jogo. Dalvan, a gente sabe também que é um bom jogador, principalmente porque tem um chute potente, um chute forte de fora da área. Mas a equipe do Itapipoca conseguiu equilibrar esse jogo e está chegando com perigo. Precisa melhorar mais, Leandro. É o fato de segurar mais essa bola na frente. Quando a equipe do Itapipoca consegue chegar aqui, está chegando bem, mas não consegue ter aproximação e nem velocidade pelo lado do campo. Então fica muito isolado aqui o camisa 9 da equipe do Itapipoca, esperando a aproximação dos atletas. Mas o jogo está mais equilibrado agora, a equipe do Itapipoca está conseguindo chegar aqui na frente. Tem que ter cuidado para não deixar os espaços nas costas aqui dos seus laterais. O Eduardo precisa também entrar um pouco no jogo, é um bom jogador. A gente conhece o potencial dele, precisa apoiar mais e tem um bom chute também, Leandro. A gente viu o Eduardo fazendo vários gols aí na sua carreira, principalmente porque bate muito bem na bola e também tem um bom passo quando chega aqui na linha de fundo. Tá aí a observação do Jonas Damasceno, acompanhando e observando atento essa postura tática de Cariri e Itapipoca. Atento Cariri, Marquinhos. Trabalha ali com o Pará, pela direita. Devolve no Marquinhos. Daxon, tocou errado. Recupera o Itapipoca. Bora, Marquinhos, é o grito aqui no banco de reservas. Quem vem é o Valtinho, lá pela canhota. Tenta ali a tabela com o jogador que é o Vitor Ribeiro. Bola saiu para a linha de lado, arremesso manual para o time do Itão. O time do Itapipoca valorizando bem a posse da bola nesse segundo tempo. Túlio começa com o Otávio. Vai pressionar lá o Dalvan. Olha o Daxon, vai para cima agora ali na marcação do Amadeu. Tranquilo, seguro, saiu jogando pela canhota. Bizinga jogou ali meio na fogueira. Bola complicada ali, acabou tendo que cometer a falta o jogador do Itapipoca. Chegada mais forte para cima do Marquinhos. E subiu o cartão aí, Tony. É sim, Leandro. Subiu ali o cartão amarelo. A gente vai só confirmar. Apareceu-me aqui a distância que foi pro Bizinga. E depois da falta marcada, ele acabou dando um chute na bola direto para a lateral. E aí acabou recebendo, presenteado com o cartão amarelo, camisa 8 do Itapipoca. Para mim, pareceu ali o Bruno Felipe, camisa número 5. Jogador do Itapipoca que chegou atrasado no lance, né? Teve que matar a jogada em cima do Marquinhos do time do Cariri. Itapipoca daqui a pouquinho vai mexer. Tony daqui a pouquinho traz a informação das mudanças no time do Itão. Olha o Cariri. Tem a posse da bola aqui o Breno. Faz o lançamento na área. Charles está livre. Deu a casquinha de cabeça. Mas já subiu a bandeira. Estava bem adiantado o zagueirão do time do Cariri. Impedimento marcado, vamos então às alterações. Time do Itapipoca, mais duas mudanças, quem entra, quem sai por aí, Tony? Bom, vai entrar o camisa 19, Bruninho, para a saída do camisa 9, Valtinho, no Itapipoca. E vai sair também o Bizinga para a entrada do camisa 16, Rato, no Itapipoca. Então saindo Bizinga com a 8 e Valtinho com a 9, para as entradas do Rato com a 16 e o Bruninho com a 19 no garoto travesso. Também vai mudar o time do Cariri, viu, Leandro? Daqui a pouquinho vem mais uma alteração no time do Negronil. Já está por ali o Balotelli. Daqui a pouquinho o Tony informa quem sai no time do Negronil. Você confere aí a confirmação das alterações de Itapipoca.
o Rato no lugar do Rafael Bizinga e o Bruninho no lugar do Valtinho. As alterações do Betinho. Olha o Cariri, Ítalo. Dá o tapa no meio. O cara lê a marcação do Charles. Era o Bruninho. Tentou o passe no meio. Bola desviou na defesa do Cariri. Vai para a linha de fundo. É tiro esquinado para a equipe do Garoto Travesso. Agora sai o Dagson, viu? Sai o Dagson, camisa 9, no time do Cariri, para a entrada do Balotelli, camisa 21. Jogador também com características semelhantes ao do Dagson, mas que se movimenta mais. Sangue novo no time do Cariri para esse segundo tempo. Balotelli no lugar do Dagson. Tem escanteio e Itapipoca, autorizado. Leomir bateu fechadinho, subiu de cabeça para afastar. Era o Pará que aparecia por ali. Olha só o replay do lance. Cobrança do Leomir fechadinho na pequena área. Bola no primeiro pau. Chegou afastando a defesa do time do Cariri. Tem novo escanteio. Leomir mais uma vez. Autorizado. De novo no primeiro pau. Agora foi o Balotelli. Não foi replay, não confunda. Esse aí foi o segundo escanteio seguido da equipe do Itapipoca. O Leomir batendo ali fechadinho no primeiro pau. Tem mais uma oportunidade. Terceiro escanteio seguido da equipe do Itão. Subiu o Flaismar. Chega ali para afastar. Tirou, tirou mal. Sobra com o Itapipoca. Bateu de perna canhota. A FCF TV, futebol cearense, é assunto nosso. 23 minutos do segundo tempo. Olha só a tentativa do Itapipoca aí, ó. Chute de canhota longe da meta do goleiro Flaismar. Sônia Pereira, bora fazer o gol, Conrado. Tá pedindo o gol aqui ao camisa número 8 do time do Cariri. Olha o Balotelli apertando ali o Túlio. Volta com o Otávio, dá o chutão, tira lá de trás. Antecipa bem o Will. Breno vai conduzindo pelo meio. Na perna canhota, abre o jogo com o Marquinhos. Volta mais atrás. Pará. Dá o tapa para o Dalvan. Recebeu bem, do jeito que ele gosta. Faz o cruzamento rasteirinho para ninguém. Tirou Amadeu. Vem do Dalvan. Tentou ganhar ali para cima do Diguinho. Foi ao chão, foi puxado. É falta para o time do Negronil. E falta boa. Ali bem próximo à grande área. Pode pintar bom momento para a equipe do Negronil. ...24 minutos do segundo tempo... ...0-0 Cariri Itapipoca, abertura da Série B cearense, Arena Romeirão em Juazeiro do Norte. Amanhã é dia de clássico, clássico caririense, o maior clássico do interior do nosso estado, Guarani de Juazeiro e Casa, vão fazer sua estreia aqui também na Arena. O Conrado na bola. Será que vai pintar o gol da Sônia? Três jogadores na barreira do time do Itapipoca. De perna canhota, o Conrado autorizado a cobrança. Bateu, Otávio afastou, deu um soco ali na bola. Colocou a bola para a linha de lado. Vem aqui sem pressa. Numa boa, o Breno. O pessoal parece estar satisfeito com 0-0, Jonas. É, Leandro, eu acho que quem era para estar satisfeito era a equipe do Itapipoca, né? E a gente vê o Itapipoca chegando mais agora, nesse segundo tempo. É, então, não estou entendendo essa postura da equipe do Cariri. Precisa jogar com mais velocidade, precisa chegar mais, como chegou no primeiro tempo, né, Leandro? E vem tentando, Marquinhos antecipa bem por ali o jogador que era o Amadeu. Colocou a bola para a linha de fundo, é escanteio para o time do Negronil. A Jéssica Rayane, torcendo pelo Cariri lá no Pernambuco, acompanhando a nossa transmissão.
Conrado. Tem ali a cobrança de escanteio, o time do Cariri. Autorizado. Bateu no meio, Charles. Deu tapinha ali de perna direita. Direto para a linha de fundo. Momento da parada da hidratação nesse segundo tempo de jogo. 26 minutos jogados. O Jonas deu uma pincelada já na postura das equipes. O que pode ser melhorado, Jonas, tanto no Cariri como também na equipe do Itapipoca? Vamos lá, Leandro. Eu esperei agora o horário, o momento da parada técnica, né, da hidratação, justamente para fazer uma análise melhor. Se você for comparar o primeiro tempo até a parada técnica, a gente vai lembrar que o Cariri chegou no mínimo 3 vezes com perigo no goleiro Otávio da equipe do Itapipoca. E se você for ver, Leandro, até agora, 23, 24 minutos do segundo tempo, que eu me lembre, a única jogada de perigo que não foi nem perigosa que o Cariri chegou foi esse lance agora. E a equipe do Itapipoca agora nesse segundo tempo já chegou, não finalizando, não levando tanto perigo, mas já chegou no campo aqui defensivo da equipe da defesa do Cariri, no campo ofensivo do Itapipoca várias vezes. A gente vê que o Itapipoca, se você for ver aqui, quem tem mais controle de bola, eu acredito que a equipe do Itapipoca está com um número muito maior do que em relação à equipe do Cariri. Então, eu acho que o Cariri, você falou muito bem aí, Leandro, quando você disse agora em relação à postura do Cariri. Você vê, parece que alguns jogadores estão satisfeitos com o empate, onde era para ser totalmente diferente, né? A equipe do Cariri jogando em casa, a gente vê agora nesse segundo tempo, principalmente, uma lentidão. A gente não vê, a não ser o atleta Marquinhos, né, que dá velocidade ali do lado direito quando ele pega essa bola. Mas há outros atletas aqui, o Rafinha, como eu disse mais uma vez, ele precisa dar velocidade pelo lado esquerdo. A gente não vê essa velocidade na equipe do Cariri, que estava vendo no primeiro tempo. Cariri chegou várias vezes, o Conrado, que é um bom jogador também, chegou 2 vezes no primeiro tempo. E agora, o Cariri não levou nenhum perigo ainda no segundo tempo à equipe do Itapipoca. A gente vê sim, é o Itapipoca com mais controle de jogo. E se depois, acredito que o Adelmo ali deve estar falando justamente isso, pedindo mais intensidade, pedindo um jogo mais proativo da equipe do Cariri, porque a gente vê a postura do Itapipoca em relação no primeiro tempo muito melhor do que mesmo a equipe do Cariri. As substituições vocês podem ver. Entrou o Moisés que já rodou várias equipes aqui do Ceará, Moisés Rato, chegou a jogar até comigo, Leandro. Bom jogador na equipe do River do Piauí, Oliveira Candeiro, nosso treinador. É um jogador que consegue articular bem ali o meio campo, tem uma bola parada muito boa também, finaliza bem de fora da área, parecido com as características do Dalvan. Então o Cariri, por jogar em casa, Leandro, eu acho que tem que mudar de postura, tem que dar mais velocidade, principalmente pelo lado do campo, porque no momento, até agora os 20, 25, 26 minutos, até a parada técnica, o Itapipoca está conseguindo ter um controle de bola muito melhor do que a equipe do Cariri. Então o Cariri jogando em casa tem que dar mais velocidade pelo lado do campo para não ser surpreendido por parte da equipe do Itapipoca. E tentava por ali o garoto travesso, pressionando. Ainda aperta o Diguinho, acabou cometendo a falta. Falta favorável ao time do Negroneu. Leandro. Pois não, Tony. O Jonas falando aí do Oliveira Canidé. Oliveira Canidé que foi anunciado ontem como novo técnico do Calcaia para o quadrangular da morte, né? O Lamar Lima acabou entrando em comum acordo com a diretoria, saiu da Raposa Metropolitana e à noite Oliveira Canidé foi anunciado como novo técnico do Calcaia para tentar manter o Calcaia na primeira divisão do Campeonato Cearense. Olha o Balotelli, tentava ali o domínio, acabou sofrendo a falta. 30 minutos do segundo tempo. O pessoal aqui no chat, Tony, está perguntando informação sobre o Alexandre. Tem alguma atualização do estado do jogador do Cariri? O jogador passou agora há pouco aqui na nossa frente. Ele já está no banco de reservas do Cariri. Foi avaliado ali. Na verdade, teve um problema na parte posterior da coxa. Preocupa, mas já está aqui no banco de reservas com os companheiros do Cariri. Beleza. Olha o Cariri tentando. Dalvan, para cima do Túlio. O último toque foi do jogador do Itapipoca. O Dalvan preferiu ganhar ali o escanteio. Cobra rápido com Rafinha. Tenta o cruzamento. Chega Túlio. Completa ali o Eduardo. Ítalo. A charanga segue animada aqui nas arquibancadas da Arena Romeirão. Se não tem gol dentro de campo, tem festa nas arquibancadas.
mas vem tentando, Cariri, mais uma vez, Breno, inverte o jogo lá na direita, boa bola pro Marquinhos, limpou bem, acabou chegando pra cobertura o Amadeu, limpo na bola, tira ali de trás o perigo. Tenta responder no contra-ataque o Itapipoca, sai jogando bem, era o Bruninho por ali, a jogada individual, acabou sendo tocado, foi ao chão, vai pintar cartão amarelo. Vai mudar. Cartãozinho ali pro time do Cariri. Parece o Pará. É o Pará. Pará recebeu o cartão amarelo desse lance agora, camisa 2 do Cariri. E vai mudar o time do Itapipoca. Vai entrar David, camisa 15. Saindo camisa 7, Vitor Ribeiro. Vitor Ribeiro deixando o time. E o David, camisa 15, entrando aqui no garoto travesso. Quarta alteração do time do Itapipoca, número 15, David, no lugar do camisa de número 7, Vitor Ribeiro. A quarta alteração do Betinho. ...32 minutos desse segundo tempo. Leandro, só aproveitando aqui que está o jogo paralisado temporariamente, está ali sendo atendido o jogador Bruninho do Itapipoca, para lembrar que amanhã, na transmissão aqui da FCF TV, vai ter um outro ex-jogador nos comentários. André Turato, que passou pelas duas equipes, tanto em casa como Guarani, teve bom momento com o time do Fortaleza e várias equipes do futebol brasileiro e também, inclusive, do exterior. Então, André Turato estará nos comentários amanhã do principal clássico do interior cearense, Guarani e casa, na Arena Romeirão, aqui na transmissão da FCF TV. Outro que jogou no Jones são o Jones, né, Jones? Jogou Guarani também? Guarani de Juazeiro? Sim. Eu? Sim. Joguei. Fui campeão com o Guarani da segunda divisão do Campeonato Cearense. Fui campeão da Copa Farias Lopes também pela equipe do Guarani. Só cracaço de bola aqui nos comentários da FCF TV, nessa Série B do Estadual Cearense. Hoje a estreia aqui do representante caririense, o Cariri Futebol Clube, diante do Itapipoca, e amanhã o maior clássico do interior, Guarani em casa. Promessa de bom público amanhã aqui na Arena Romeirão. Eduardo foi atingido ali, pediu a falta. O árbitro está assinalando o posse de bola para o time do Negroni. Grande André Turato. De vez ou outra apareceu lá na área para deixar o gol dele também. Time do Verdão. Chegou do a ser o artilheiro, principal zagueiro, o artilheiro do Brasil quando teve em atividade. A gente chegou a fazer uma reportagem com ele na época. Estava com 81 gols. O zagueiro artilheiro com o maior número de gols em atividade chegou a estar o André Turato naquela ocasião quando defendeu em casa. Vai mudar o Cariri. Vai mexer o Cariri. As duas últimas alterações do Adelmo Soares. Por ali a gente já observa o Sávio Carioca. Isso, sabe o Carioca 19 e o 15, Israel. Israel 15, vai entrar no lugar aqui do Rafinha Paulista. Aliás, ele vai entrar no lugar do Pará. O Israel, camisa 15, entra no lugar do Pará. E o Rafinha Paulista saindo para a entrada do Sávio Carioca 19. As últimas modificações do Adelmo Soares. O Cariri ali acabou cometendo a falta, o jogador do time do Negronil. Só confirmando, o Rafinha Paulista saindo para a entrada do Sávio. E o Pará deu lugar aí o Israel, camisa de número 15. ...35 minutos desse segundo tempo. Está lá o Túlio sem pressa nenhuma para a cobrança da falta. Mas o lançamento aqui no ataque. Olha o Itapipoca chegando. Afasta ali a defesa do time do Cariri. O jogador Will fica ali sentindo um toque no tornozelo esquerdo. O árbitro assinalou a falta favorável ao time do Negronil. Inclusive, o Leandro chamou a atenção que o Elanardo, inclusive que é natural de Itapipoca, né? E um dos jogadores experientes do Cariri não foi nem relacionado para o jogo de hoje. A gente vai até procurar informações sobre o Elanardo, que era aguardado, inclusive, como titular do Negro Anil. Verdade. O Adelmo conversando com a gente essa semana, né, Tony? Dava essa pinta de que o Elanardo seria titular no time do Negro Anil.
acabou ficando de fora até da relação nesse primeiro jogo do time caririense encarando a equipe do Itapipoca. Ele chegou a participar do programa Replay lá no canal Replay de Tony Souza e disse, né, que o Elanardo era o cobrador de pênaltis oficial do time. Inclusive, toda a repercussão aqui a gente vai ter depois no replay.tv.br. Acompanhando os nossos clubes aqui da região do Cariri. Tem falta em Itapipoca, já cobrado. Túlio, abre o jogo lá na esquerda. Diguinho, encara a marcação do Marquinhos. Vai levando a bola para a linha de fundo, faz o cruzamento na área. Passou, sobrou com o Ítalo. Ajeitou mais atrás, bateu em cima da defesa. Tira dali o Charles. Dá o chutão, tentava aqui ainda o Balotelli, na verdade... Era o jogador Sávio Carioca, não alcançou, arremesso manual para o time do Itapipoca. Pessoal acompanhando a gente lá no Piauí, a Margarete Araújo, ligadinha na FCF TV. E a Sônia Pereira só sossega com o gol do Conrado. O time do Cariri já não chega tanto, né, João? Nesse segundo tempo a gente esperava até que... com as alterações, o time ocupasse mais o ataque, mas vem sendo pressionado pelo Itapipoca, que tenta mais uma vez, lançamento na área. Chega o da Silva, pediu ali uma falta do Bruninho, o árbitro acaba assinalando, é falta para o time do Negro Anil. Leandro, 38 minutos agora do segundo tempo e você não conseguiu narrar um lance de perigo por parte da equipe do Cariri nesse segundo tempo, sendo que no primeiro tempo... Repito mais uma vez, até os 25 minutos o Cariri chegou 3 a 4 vezes com perigo contra a equipe do Itapipoca. Então o treinador precisava mudar, ele mudou agora, né? O Rafinha Paulista ele não vinha fazendo um bom jogo, Leandro. Ele é um bom jogador, mas a gente vinha cobrando que precisava ele dar mais velocidade aqui. Quando a bola chegava nele, era para ele acelerar, ele segurava o jogo, então... O Adelmo precisava mudar. Mudou agora, né? Os dois jogadores que ele colocou para dar mais velocidade. E se a gente for analisar aqui esse segundo tempo, Leandro, apesar do Itapipoca também não ter chegado com objetividade, com perigo, aquele chute assim pro goleiro Flaymar fazer a defesa, mas a equipe do Itapipoca no segundo tempo está tendo maior posse de bola, maior volume do que a equipe do Cariri. Acho que as substituições feitas, né? Principalmente o Alexandre e o Maxwell. Prejudicaram muito a equipe do Cariri. Eram os atletas que vinham bem na partida. O Maxwell saiu por opção do treinador, que eu também não entendi. O Alexandre, porque se machucou, né? O Marquinhos, apesar de ser um jogador muito intenso, de muita velocidade, mas o Alexandre vinha muito bem no jogo. Então o Dalvan entrou para ser esse jogador ali de centro, né? Para se aproximar dos atacantes. Também a bola não está chegando nele. Então, nesse segundo tempo, Leandro, o Itapipoca conseguiu ter um maior volume e maior... É tempo de bola de que a equipe do Cariri. O Cariri parece no segundo tempo muito. Olha o Cariri, Dalvan. Cara a cara com o Otávio, bateu pra fora! Incrível a chance desperdiçada pelo atacante da equipe do Negro Anil. Numa bola longa, o Dalvan apareceu na cara do Otávio de perna canhota. Tentou colocar no ângulo superior, tirou demais. A bola foi para a linha de fundo. Mandou para fora aquele que seria o primeiro gol do time do Cariri, Jonas. E aí não pode perder, né, Leandro? O Dalvan, que é um excelente jogador, entrou para justamente o que a gente vinha falando. Ser o jogador ali de centro e aproximação do ataque. No momento, o técnico até já mudou. Ele está jogando como um atacante. E no lançamento ali, pegou a defesa do Itapoca aberto. Porque o Itapoca está gostando tanto do jogo, Leandro, que já está... Já tá saindo, porque tá acreditando que pode ganhar o jogo, mas de repente num contra-ataque desse aí, numa bola do Cariri dessa, toma o gol. E o Dalvan não pode perder um gol desse, e a gente sabe da qualidade do Dalvan. Mas enfim, foi 40 minutos, a primeira oportunidade clara de gol da equipe do Cariri. Então as mudanças do Adelmo foram necessárias, agora essas duas últimas, e na expectativa de que possa chegar com velocidade aqui diante da meta do goleiro Otávio. Mas... em relação à questão de controle de jogo, o Itapipoca até os 40 minutos estava com esse controle de jogo e o Cariri agora, faltando 5 minutos aí, vai se lançar para o ataque para tentar conseguir os 3 pontos, porque jogando em casa tem que estrear com a vitória. Então é isso o pensamento do Adelmo, por isso que ele lançou aqui todo o seu time agora para o campo de ataque para tentar fazer o gol e vencer essa partida aqui. No campeonato que o detalhe pode definir um jogo, né? Uma partida como essa truncada, um detalhe pode
da Vitória, uma equipe. Dalvan perdeu um gol cara a cara e tenta responder o Itapipoca. Itapipoca, como fala o Jonas, tem aí o controle desse segundo tempo. Ocupa o setor de ataque, mas não consegue aquela finalização que dê trabalho ao goleiro Flaismar. Olha lá, o Itapipoca tentando pela canhota. Diguinho. Lance limpo. Vem o Diguinho, encara ali a marcação do atleta do Cariri. Chega por baixo o Conrado para ajudar. Ainda o Itapipoca, lançamento na área, subiu o Charles. Tenta a sobra aqui o Eduardo. Ele e o Bruno Felipe. Pressiona o Itapipoca no finalzinho do jogo. Saiu o Flaismar para fazer a defesa. 42 minutos do segundo tempo. Vão buscando o gol. Teve uma chance, claro, o time do Cariri. Tenta responder o Itapipoca. Eduardo. Volta ali com o Moisés Rato. Trabalha, Ítalo. Eduardo. Boa triangulação do time do Itapipoca. Já olhou para a área. Boa bola no meio. Não teve o domínio. Chegou afastando a defesa do time do Cariri. E tenta agora. Contra-ataque. Dalvan. Tem espaço pelo meio. Tem liberdade. Vai conduzindo ela. Já passou o Balotelli. Abriu aqui na canhota. Tenta o Cariri. Tocou fraquinho no meio. Era o Sávio Carioca. Tentava a jogada. Acabou mandando em cima da defesa do time do Itão. Impedimento. Vai subir ali a bandeira. Agora foi ao chão ali o jogador do time do Itapipoca. Quarto da partida. Paralisa o jogo. Para o atendimento do atleta do time do Garoto Travesso. Leandro, só destacando aqui a informação da comissão técnica do Cariri é que o Elanardo acabou sendo poupado devido à carga de trabalho que estava sendo dado no time do Cariri. Então foi uma opção do técnico Adelmo Soares ter deixado o Elanardo fora dessa partida, viu? Tá explicado. Então a situação do Elanardo não pintar aí na relação do time do Cariri. Usando aqui do dito popular, Jorge. Se a primeira impressão é a que fica, dá para apostar que vão longe nessa Série B, tanto o Cariri como a equipe do Itapipoca, pelo que apresentaram nesse primeiro jogo, Jonas? O jogo de estreia, Leandro, a gente sabe que é complicado. As equipes vêm de uma pré-temporada, é uma pré-temporada onde a gente sabe que é a base para a competição, onde os técnicos utilizam mais a questão física, né? E a gente sabe que geralmente no primeiro jogo isso afeta um pouco, atrapalha o rendimento técnico dos atletas. A equipe do Itapipoca, como a gente já falou, né? A gente sabe que é uma viagem desgastante de Itapipoca até aqui, Juazeiro do Norte. O calor também muito grande hoje aqui na região do Cariri, aqui em Juazeiro. Mas pelo que eu vi aqui das duas equipes, Leandro, como a gente sabe, já prevê, né? Que vai ser muito disputada essa Série B do Campeonato Cearense. Um nível técnico muito, muito acima. A gente acha que eu acho dessa primeira impressão que as equipes precisam melhorar. Apesar de não ter visto ainda, né, o primeiro jogo da competição hoje aqui, mas acredito, pelo que a gente conhece do trabalho das duas diretorias, tanto do Cariri como da equipe do Itapipoca, que tem o objetivo do acesso, né, a gente sabe que vão contratar, que vão qualificar mais ainda seus elencos. Então, um jogo de estreia, a gente dá aquele desconto por tudo, como eu já falei, pré-temporada, primeiro jogo, com o decorrer da competição é que os treinadores vão conseguindo escalar o que tem de melhor em suas equipes, mas eu acredito que as duas comissões técnicas aqui vão qualificar mais ainda seus elencos para pensar em brigar pelo acesso. Os 45 já se foram. 6 minutos. Mais 6, então aí confirmando o Tony Souza, teremos mais 6 minutos nesse segundo tempo. Olha o Ítalo, conseguiu ali uma boa jogada para cima do Conrado. Chegou o Sávio. Muda. Para tentar tomar a bola, acabou cometendo a falta. Tem falta o time do Itapipoca que vai fazer mais uma alteração. Isso vai entrar Germano, camisa 13. Entrando Germano com a 13 e saindo Diguinho com a 6 no Itapipoca. Aquela modificação para fechar o time aqui do técnico interino Betinho. Jogador de boa movimentação, Diguinho, né? Bem acionado, Jonas, no jogo, lá pela canhota. Bom jogador, Leandro. Tanto na marcação, como a gente viu ele até agora, poucos instantes, chegou ali no apoio.
um jogador que tem um porte físico, né, uma condição física muito boa. Eu acredito que deve ter sentido alguma coisa, Leandro, porque é um atleta muito bom, tanto deu sustentação ali na parte defensiva, como quando o pôde chegou bem no apoio aqui, no ataque da equipe do Itapipoca. Acredito que ele deve ter saído por alguma questão clínica, porque vinha fazendo um bom jogo o lateral esquerdo da equipe do Itapipoca. E vem buscando o seu primeiro gol, o time do Itapipoca. Eduardo tenta o lançamento ali na área. Afasta a defesa do Cariri. Tem arremesso manual o time do Negro Negro. Professora Thaís dos Anjos acompanhando a nossa transmissão. Matheus Dantas, bora fazer o gol então. Tem tempo. Restam aí 4 minutos. Vem tentando o time do Itapipoca. Boa jogada para bater de longe. Aí foi demais também o Bruninho. Tava longe da meta. Mandou direto para a linha de fundo. Faz mal, pedindo para o pessoal adiantar. Faz a cobrança, buscando aqui o jogador que é o Sávio. Recupera o Itapipoca. Moisés Rato. Tem aqui o Eduardo na direita. Por baixo, limpo na bola. Era o Breno. Acabou sofrendo a falta, tem falta o time do Cariri. Quarenta e oito jogados nesse segundo tempo. O Will tá ali na cobrança. Toca pertinho no Breno. Vai saindo na velocidade, conduzindo pelo meio. Abre o jogo lá na direita. Para Luiz Israel. Volta com o Charles. O time do Itapipoca posicionado ali. Observa os defensores do Cariri tocando a bola. Faz uma pede para velocidade, para adiantar, para buscar esse ataque. Bola longa ali no Marquinhos. Melhor para a defesa do garoto travesso. Volta um pouco mais ali no meio com o jogador que é o David. David com o Germano. Tentou o passe na frente. Acabou tocando errado. Olha o Cariri. Prendeu a bola o Balotelli. Ajeitou no Dalvan. Deu o tapa ali na direita para a passagem do Marquinhos. Bola foi muito longa, forte demais. Chegou fazendo a cobertura o Amadeu. Tem um arremesso manual o time do Itapipoca. Professor Marcos Santos, pela posse de bola, o time do Itapipoca merecia sair com a vitória. Vamos ao último minuto de jogo. Pelas contas do Erley Rodrigues, a gente vai até 51. 50 minutos já foram jogados. Pode ser a última chance do time do Itapipoca. Tem a falta ali na linha divisória. Preferiu jogar atrás. Amadeu. Germano. Trabalha ali pelo Santo Canhoto. Faz o cruzamento na área. Subiu o Charles para afastar. Chega completando por ali o jogador que é o Breno. Sávio na disputa com o Eduardo. Charles. Afastou mal. Tentava o Moisés Rato. Acabou jogando em cima do zagueirão do time do Cariri. No momento que ergue o braço, aponta o centro de campo. É final de jogo aqui na Arena Romeirão. 0 para a equipe do Cariri. 0 também para o time do Itapipoca. Estreia sem gols dos representantes caririenses. E, na verdade, o representante caririense e também o representante da região norte, o time do Itapipoca. Vamos lá à beira de campo com o Tony Souza, ouvir ali os personagens do jogo.
aqui com o Diguinho, jogador do time de Itapipoca. O que faltou pro garoto travesso, Diguinho, para sair com um resultado positivo aqui? Faltou mais as duas equipes, né? Se conhecendo agora, um pouco abaixo o primeiro tempo, mas o segundo tempo aí tivemos mais chances. Um pouco mais de tranquilidade, né, na hora de finalizar. Que sabor tem esse empate? Um sabor de vitória, né? Um ponto fora de casa. Foi bom. Aqui, obrigado aí, o Diguinho, camisa 6, lateral do time do Itapipoca, viu, Leandro? Deixa eu trazer aqui o registro, aproveitar, fazer o registro aqui também com o Conrado, que parece que tem um fã-clube aí, viu, Conrado? Pessoal só mandando mensagem, pedindo o gol do Conrado. E o que faltou aí pro gol do Conrado e o gol do time do Cariri, Conrado? A gente sabe, né, Tony, que primeiramente, boa noite a todos aí que tá acompanhando. O Tony Replay, o Tony Souza. A gente sabe que estreia é difícil, né? A gente sabe que a gente começar com estreia, os times estão se preparando para a temporada. É difícil a gente tirar o sistema de jogo, mas a gente impôs de jogo. A gente sabe que jogo da segunda divisão é muito difícil. Resultado é empate, é 2-1. A gente sabe que não tem superioridade. Mas a gente impôs o jogo, né? A gente obedeceu o que o professor passou durante a pré-temporada. E infelizmente a gente não conseguiu concluir com o gol, a gente pegou chance. Inclusive eu peguei um ali, a bola saiu mascada, não conseguiu. O goleiro tirou, foi feliz. E assim, é trabalhar agora que a gente tem um outro grande jogo contra o Guarani aqui de novo. Mas focar aí a semana, descansar e trabalhar para que no próximo jogo a gente possa sair com resultado positivo. Aqui, obrigado aí o Conrado aí. Fã clube tudo. Replay que o Tony Souza está na parceria aqui com a FCF TV. Mas a transmissão mesmo é com a FCF TV, mas a repercussão depois a gente coloca no Instagram, no YouTube e também lá no replay.tv.br. Leandro. Beleza, agradecer então o Tony Souza fazendo o trabalho de reportagem, ouvindo aí os jogadores tanto de Cariri e da equipe do Itapipoca nesse empate sem gols na Arena Romeirão, abertura da Série B cearense. Ouvi então o Jonas, a opinião do Jonas Damasceno dessa estreia de Cariri e Itapipoca, um empate sem gols. Dava pra sair pelo menos um golzinho, né, Jonas? Mandar um alô pro Dr. Rominho aqui, Leandro, senão ele depois mata a gente. Dr. Rominho foi presidente do Guarani, grande fisioterapeuta, um abraço, meu amigo. Rapaz, Leandro, o primeiro tempo, o Cariri teve o controle das ações, chegou várias vezes com perigo aqui diante do goleiro Otávio da equipe do Itapipoca. O Itapipoca no primeiro tempo, você falou muito bem aqui, como também até o nosso torcedor comentou, estava um pouco nervoso os atletas, não estava tendo aquele controle de jogo, posse de bola. E o segundo tempo, Leandro, o Cariri, a gente está sem entender a postura do Cariri. Foi chegar com perigo aqui o gol da equipe do Itapipoca aos 40 minutos do segundo tempo, quando o Dalvan perdeu aquele gol ali, mas a equipe do Itapipoca, né? Substituiu muito bem o Vladimir juntamente com o Betinho, que está ali à frente do campo. Ele conseguiu povoar o meio campo, Leandro, e com isso fez com que o Itapipoca controlasse a posse de bola, controlasse o jogo. Fez com que o Cariri não chegasse com perigo no segundo tempo, como eu já falei. Então, assim, o Itapipoca sai daqui satisfeito com o placar e pelo que fez no segundo tempo, apesar de não ter chegado com objetividade, exigindo do goleiro Flaismar fazer algumas defesas, mas conseguiu ter a posse de bola, o controle do jogo. Então, o que a gente entende nesse momento é que o placar foi justo, pelo que fez o Cariri no primeiro tempo, ter chegado com mais perigo, e no segundo tempo, o Itapipoca ter conseguido, no sistema tático muito bem montado pelo Vladimir para o segundo tempo, ter a posse de bola, ter o controle de jogo, e repito, apesar de não ter chegado com perigo ali diante do goleiro da equipe do Itapipoca, do Cariri, mas conseguiu controlar o jogo. Se ele tivesse um atacante ali para ajudar o Itinho ali, que é o camisa nova da equipe do Itapipoca, que teve que sair, Leandro, eu acredito que teria levado mais perigo. Mas pelo que controlou o jogo no segundo tempo, eu acredito que o Itapipoca sai daqui satisfeito. E o Cariri, a gente sabe, pedia velocidade pelos lados do campo, principalmente com o Rafinha, foi substituído. Então, pelo que a gente viu, comparando o primeiro tempo e o segundo, primeiro tempo que o Cariri teve um domínio, chegou com mais objetividade, e no segundo tempo o Itapipoca, por ter controlado, por ter tido mais posse de bola, então o placar justo 0-0, e a gente tem um desconto de ser o jogo da estreia, como eu já falei aqui, pré-temporada a gente sabe que num jogo de estreia os atletas sentem, o Itapipoca sentiu o cansaço da viagem também, mas foi um bom jogo, né? Principalmente no segundo tempo, quando a equipe do Itapipoca foi mais proativo, adiantou suas linhas e conseguiu até
controlar e ter um grande posse de bola, que fez com que o Cariri ficasse um pouco perdido e não chegasse com perigo aqui no segundo tempo, a não ser naquele lance com o Dalvan aos 40 minutos do segundo tempo. Então o que eu vi foi isso, e o placar justo 0-0 pelo que fizeram as duas equipes. Tanto no primeiro tempo o Cariri teve o controle, e no segundo tempo o Itapipoca teve o controle de jogo, foi o que a gente viu aqui. Beleza, é isso. Essa é a análise do Jonas Damasceno, observando esse 0-0 de Cariri e Itapipoca. A gente vai chegando aqui ao final da nossa transmissão. Abertura da Série B do Estadual Cearense. Cariri 0, Itapipoca também 0. Amanhã, nessa mesma arena, clássico caririense e Casa e Guarani. Guarani e Casa, Guarani mandante do jogo, vai enfrentar o time do Verdão do Cariri pela primeira vez de forma oficial aqui na Arena Romeirão. O time do Cariri volta a jogar no próximo dia 24 de fevereiro contra a equipe do Guarani, e o Itapipoca no dia 25 e encara a equipe do Tiradentes. Agradecer a todos vocês que estiveram conosco nessa transmissão. Se não se inscreveu ainda, inscreva-se no nosso canal FCF TV. Acompanhe também a gente no Instagram FCF Oficial e fique por dentro da cobertura do futebol do nosso estado, até porque futebol cearense é assunto nosso. Uma ótima noite a todos, um ótimo final de semana. Amanhã a gente volta com muito mais Série B na FCF TV.